Oi, pessoal, bom dia aí. Tô vendo que o pessoal tá chegando, já estamos aí com 35 pessoas aí, pessoal dando bom dia, bom dia. A gente vai começar pontualmente às 10, tá bom? Já vamos começando aí em breve. Alguém já perguntou ali, ó. Eu vou ficar aqui com o chat aberto, mas alguém já perguntou ali sobre marcar presença manualmente. Eu acho que é automático esse negócio. Tipo, né? O Zoom já tem a lista aí. Bom dia, sim, o Zoom já vai marcar a presença. Já marca, né? É isso aí mesmo, Amanda. A câmera e o microfone vão ficar desabilitados e aí. Tipo, a gente vai explicar essas coisas já já. Já que a gente ainda tem aí uns 3 minutos para começar, vou fazer logo assim uma enquete, né, que a gente sempre faz nesse curso, que é por que que vocês estão aqui, assim, o que que atraiu, né, vocês a esse curso, né? Já estamos aí com 64 pessoas, a gente viu lá na lista tem 141, 144, enfim, não lembro exatamente o número, mas tipo, nessa ordem, né? Escrevam aí no chat por que que vocês escolheram esse curso. Eu sei que está na pandemia, né? A gente não pode sair, então, enfim. Uma resposta válida é também não tinha nada para fazer, né? É super válida essa resposta, né? Mas escrevam aí no chat, eu fico curioso, né? Daqui a pouco a gente lê assim algumas respostas, né? Acho que não dá para escrever, o nome aparece, né? Mas enfim, não tem problema.
Muito bom, muito boa a resposta. Eita. Apertei o É, rapaz, não sei se a gente vai responder se o gato tá vivo ou tá morto, não. Ah, esse foi ótimo também, né? Tinha coisa para fazer, mas não queria fazer essas coisas. Aí. Pra entender quântica. Que questão de sofrer, tá certo. Veio pro lugar certo. Aí, entender quântica depois de vários cursos. É bom, espero que a gente consiga ajudar aí, né? Ih, rapaz, isso aí, ó, mistura do. Olha só, os meus slides, eu não sei o do Rafael, eles estão escritos em inglês, viu? Mas. Acho que o curso. Eu não sei, acho que tem que. Eu acho que eu tenho que falar em Bom, português. os meus slides estão misturados, mas as notas de aula estão em inglês, eu vi. Ah, bom ponto, bom ponto. Aliás, as notas de aula estão na página lá, a gente já colocou, né? Vou falar sobre isso também, mas elas estão em inglês, né? Então, de repente o Salah Emosel, não sei como é que pronuncia, desculpa, tenta dar uma lida antes, né? Ter novas perspectivas sobre o assunto é muito bom, muito bom. Bom, 10 horas, né? Luiz, tem alguma regra aí para começar? A gente começa na hora, como é que é? Eu acho que sim, que começa na hora. Começa na hora, né? Pode começar, mandou aqui o Luiz. Tá, então vou compartilhar a tela aqui e a gente vai começando. Bom, beleza, então vamos começar aqui. Bom, né, bom dia aí, né? Várias pessoas já deram um bom dia. Então, bom dia a todas, todos, todes aí. Prazer, né, ter vocês. Assim, infelizmente não é presencial, por um lado, né? Mas por outro lado, de repente, tem chance de pessoas que talvez não pudessem vir, né, de participar também. Então tem esse, enfim, esse lado bacana também, né? Então, bom, eu vou passando os slides aqui e vou explicando um pouco sobre o curso, né? Tô vendo aí vários, assim, eu vou deixar o chat aberto, mas enfim, a gente vai falando sobre isso. Então, o time estamos aí, né? Somos eu e o Rafael que vamos estar dando as aulas e a Grécia Gomes que vai ser nossa monitora e vai ajudar com as perguntas, né? Então, assim, bom, eu trabalho em informação quântica há muito tempo, né? O Rafael também, né? De fato, temos o mesmo orientador. Rafael, o cara, talvez pesquisador brasileiro talvez mais conhecido aí internacionalmente na área de fundamentos, né? E bom, quanto às perguntas, né? Como acho que foi a Amanda que já falou, o som de vocês e o vídeo está desligado, né? Então, o que a gente vai pedir para vocês é que escrevam as perguntas no chat, né? E de tempos em tempos eu vou parar e dá um tempo para as perguntas, né? Então, aí nesse momento a Grécia vai ler as perguntas que já tiverem sido escritas e também vai ter a possibilidade de vocês usarem o áudio para fazer perguntas, né? Então, acho que seria legal assim, pintou uma dúvida, escreve uma coisinha rápida só para organizar a fila, né? E aí de repente na hora complementa, se for o caso, se a gente não entender bem qual é a pergunta. Tá. Bom. Fernando, Oba. desculpa se me interrompi. Claro. Olha, se recomenda que façam melhor pelas perguntas pela parte de question and answer, sim? Mais que pelo chat. Sim? Ah, não pelo chat. Não, usem a ferramenta question and answer, que aí eu vou estar ficando de olho. Ah, beleza. Entendeu? Então, casos que, se eles querem aparecer no vídeo, em princípio se les va a permitir falar para fazer a pergunta por áudio, mas se eles querem fazer por vídeo, aí também seria bom que comentasse isso, por favor, sim, na parte de question and answer. Tá bom, então, bom, tem aí na barrinha de vocês, né, um Q&A, né, Isso, vocês, enfim, Q&A. aí abre aí e faz pergunta. Eu nunca tinha visto esse, achei que era tudo Está pro na chat parte falando. inferior, ao lado da aba participantes. Beleza.
Bom, então, por aí que vocês vão ver mandar as perguntas, e aí, enfim, se na hora você quiser complementar alguma coisa, levanta aquela mãozinha, né? E aí a gente habilita aqui o som, né? A Grécia vai ajudar aqui com essas coisas. Bom, peraí. Então, a estrutura do curso é um pouco essa que está aqui, né, nesse slide, né? Então, começando com, enfim, por que que. Enfim, pelo menos a minha opinião, não sei se o Rafael vai concordar, mas enfim, por que que a gente deve se importar com fundamentos de mecânica quântica, né? Foi a pergunta que eu fiz para vocês aí, né? Várias pessoas respondendo que querem entender melhor mecânica quântica, né? Que é uma, enfim, tem várias questões, enfim, que vão contra o senso comum, né, da gente, que foi criado classicamente. Enfim, e tem várias outras respostas, né? Porque tinha outras coisas para fazer, mas resolveu, né, fazer isso aqui, porque não queria fazer as coisas que tinha que fazer, acho completamente válido, né? E, bom, a gente vai discutir isso um pouco mais, se vocês quiserem continuar escrevendo aí, não sei se, enfim, escrevam aí no Questions and Answers ou, enfim, no chat, enfim, continuem escrevendo aí no que vocês, qual é o interesse de vocês, a gente vai conversando sobre isso. E aí, hoje, é uma aula talvez um pouco chata, num certo sentido, porque a gente tenta fazer um curso que é autossuficiente, no sentido que a gente vai meio que falar os postulados da mecânica quântica, porque é algo que a gente vai ter que. A gente vai crescer o curso em cima desses postulados, por assim dizer, né? Então a gente tem que falar eles. Então é uma aula um pouco dura, no sentido que tem talvez menos discussão, talvez, enfim, talvez coisas não tão modernas, né? Mas que é necessária, né? E é um curso, bom, são 5 aulas, né? A gente não assume que vocês saibam mecânica quântica, mas de fato, para quem nunca fez mecânica quântica, talvez seja um pouco rápido, né? Então, assim, se você está achando muito rápido, não se importa, assim, você não fez mecânica quântica ainda, né? Não tem problema, assim, acho que cada pessoa vai pegar um pedaço de informação, né? Então, assim, tenta ficar até o fim, né, se suportarem, porque eu acho que mesmo sem entender de repente uma conta, alguma coisa assim, né, pode pegar uma ideia, né? Então acho que é esse que é o grande objetivo, né, assim, a gente aprender alguma coisa, né? Bom, aí depois das outras aulas a gente vai discutir o que é um estado quântico, e isso é uma questão que vai permear todas as aulas, na verdade, né? Acho que o Rafael vai explicar em mais detalhes também assim, a teoremas sobre o estado quântico também, fazer discussões, né, de Bell e outros teoremas. Discutir um pouco do problema da medição, né, que é basicamente saber o que é a medição, o problema da medição, né, não localidade, peraí, eu estou com o chat na frente, né, a questão de não localidade, desigualdade de Bell, esse tipo de coisa, e por fim, causalidade, que o Rafael vai falar sobre, né. Então, o Leandro Nunes está perguntando aí qual vai ser o livro base, né? Então, Leandro, de fato, Rafael e eu escrevemos umas notas de aula, né, que supostamente estão na página do curso na aula 1, né? Eu botei lá como material da aula 1, supostamente. E eu acho que está assim porque eu consigo ver aqui na minha conta, né? Tipo, não na conta do curso, mas na minha conta pessoal. Então, eu não sei, de repente, se vocês não estão achando, continuam. Se alguém. Vamos fazer assim, se alguém achou, conseguiu achar? Aí, ó, o Júlio achou. Então, tá lá, né? Existe. Então, tá lá, então existe um jeito. Tá na aula 1, lá com o material da aula 1. E, de fato, eu vou botar também os slides, né? Acho que vou tentar aí com o Rafael. Os slides já estão prontos, né, para todas as aulas, então, de repente, a gente bota tudo já. Porque aí vocês podem também olhar antes, né? Aliás, é muito indicado, se vocês puderem, ler o capítulo correspondente antes. Agora, essas notas foram escritas, na verdade, para a versão anterior desse curso, né? 2 anos atrás, e foram escritas muito rapidamente. Então, assim, a gente releu, né? Fez várias pequenas correções, mas assim, a releitura também foi rápida, né? Então, assim, numa leitura rápida a gente encontrou vários probleminhas, então é muito provável que ainda existam vários outros, né? E é um assunto muito sutil, né? Assim, que uma palavra mal encaixada, de repente, enfim, pode levar vocês a pensarem
coisas que talvez não seja exatamente o que a gente queria dizer. Então, use com moderação, né? Sim, e na verdade isso é válido para qualquer livro, né? Ou aula, né? Tipo, não tem que acreditar no que está escrito ou sendo dito, né? Você tem que entender. O pessoal não está conseguindo achar aí. Eu vou desligar esse chat aqui, senão eu vou ficar maluco lendo esse negócio. Então, use com moderação e se vocês, inclusive, né, acharem erros, coisas assim, quiserem discutir, manda e-mail para a gente, para mim e para o Rafael. Sempre muito bem-vindo. Eventualmente, isso vai se tornar alguma coisa mais polida, né? Que pode ser, assim, ainda com cautela, pode ser usada, mas enfim, pelo menos vai ser um pouco mais polida. Tá bom? Então, os objetivos desse curso são, assim, basicamente esses três que estão aqui, né? Então, é introduzir, né, e discutir alguns pontos que a gente acha que são pontos, assim, bastante importantes na mecânica quântica, né? Toda essa questão do estado, da medição, né, da não localidade, realismo, né? O que são essas coisas que a gente sempre lê em, sei lá, em revistas de divulgação e a maior parte do tempo eles não parecem fazer o menor sentido e na maior parte do tempo, de fato, não fazem, né, nessas coisas de divulgação, né, tirando alguns casos muito bons, né? Então, acho que é um pouco isso, né, tentar entender e discutir esses problemas e de certa forma, tentar corrigir algumas falhas de entendimento, né? Possivelmente introduzir outras, né? Mas, enfim, a ideia é tentar minimizar, né, esses erros mais comuns que a gente tem, sei lá, sobre emaranhamento, né, ou sobre princípio de incerteza, né, coisas que a gente sempre escuta e que às vezes são escutas de forma errada, né, e é até apropriado, né, por pessoas que não tão bem intencionadas por vezes, né. E uma coisa muito legal é que a gente vai tentar, né, especialmente o Rafael vai conectar essas questões de fundamentos com questões tecnológicas que estão acontecendo hoje em dia, né? Então, desenvolvimento da informação quântica, da computação quântica, né? Então, a gente vai conectar esses aspectos que são fundamentais com, sei lá, segurança de comunicações criptográficas, né? Então, a ideia é um pouco essa. Então, para começar aqui, por que se importar com fundamentos de mecânica quântica, né? Então, de certa forma, os objetivos do curso já estão aí deixando um pouco claro, né? Mas assim, se quiser fazer uma introdução, talvez, então eu vou fazer essa introduçãozinha e paro aqui, porque eu estou vendo que tem várias perguntas aparecendo, então eu vou fazer essa introdução e dou uma parada. Então, bom, a mecânica quântica é algo que, né, surge lá em 1900, mais ou menos, né? E com o objetivo de explicar, sei lá, as coisas, as menores escalas de energia, né, na natureza, né? Então, entender os níveis de um átomo, né, a radiação de um átomo, né, começou lá com um dos problemas a ser explicado foi o corpo negro, né, também o calor específico, né, de sólidos, né, que foi resolvido lá pelo Einstein, enfim, várias questões, mas no mundo microscópico mesmo, né, nem microscópico, né, a gente fala microscópico de uma forma assim meio vaga, né? Mas assim, são coisas que nem no microscópio a gente consegue de fato ver, né? Então é realmente atômico e subatômico, né? Então ali tinha uma diferença de escala muito grande entre os sistemas que estavam sendo observados e os sistemas que estavam fazendo a observação, né? Então, mas é nesse contexto que nasce a mecânica quântica e, enfim, é um dos grandes, né, feitos da humanidade, pelo menos, enfim, na minha opinião, né? E aqui estão várias das pessoas que contribuíram, né? Marie Curie, o Schrödinger, Einstein, né? Planck, né? Várias pessoas aí. Essa é a foto famosa lá daquela conferência de Solvay, né? Na Bélgica. Isso no antes da guerra, né? E bom, e tem resultados fantásticos, né? Eu acho que esse aqui é um dos resultados, né, que eu acho mais impressionante, né? Que de fato aqui um PRL de 2006, né, que é a medida do momento giromagnético do elétron, né, com que aqui tem quantas? 3, 6, 9, 12, 13, 14, 15 casas decimais, né? É um troço realmente impressionante assim, o desenvolvimento, né, que a mecânica quântica permitiu de fazer aparelhos de medição, né? Assim, uma vez que você entende o que você está querendo medir, né, você consegue fazer aparelhos que vão lá e medem o sistema com essa precisão, né?
E bom, um outro experimento, né, que bom, Rafael e eu temos assim, né, um grande carinho, por assim dizer, né, porque é algo que o nosso orientador trabalhou, né, são experimentos onde lá feitos pelo Serge Haroche, por exemplo, né, na França, onde você passa um átomo, né, nessa cavidade, né, que são dois espelhos, na verdade, né, são dois espelhos muito bons, né, a refletância é muito alta, que prendem às vezes um fóton, né? Então você tem a interação de um átomo com um fóton, né? Um nível de controle assim realmente impressionante, né? Assim que é inimaginável na época lá do 1900, né? Mas hoje em dia isso é capaz, né? E de fato todos esses exemplos que eu mostrei até agora eles foram brindados aí com o Prêmio Nobel, né? Então eu não sei quem é quem aqui, mas eu imagino que o da esquerda deve ser o Lamb e o da direita deve ser o Kush, né? Então o Lamb foi o cara lá, né? Tem as linhas de Lamb, né? Do átomo de hidrogênio, né? E o Kush foi o cara que fez essa primeira medição, não essa de 2006, né? Mas enfim, lá no uma das primeiras medições super precisas do momento giro magnético, né? E aqui à direita, né? Nesse painel é um prêmio Nobel relativamente recente, né? 2012, do Serge Haroche, do David Wineland, né? Justamente por esse controle experimental incrível, né, de você conseguir controlar um átomo em um fóton, né, no caso do Haroche, né, e no caso do Wineland, ele aprisiona íons, né, e também, né, a armadilha já é eletroótica, né, e ainda assim faz a interação com os modos dessa armadilha. É uma coisa realmente muito impressionante, né, ver esses experimentos. Eu recomendo fortemente para quem não conhece esses experimentos, são lindíssimos, né. Então, se você olha, né, a história, né, tem aí desde, sei lá, 1921, aqui está o Einstein recebendo o seu prêmio Nobel, até hoje, né, eu contei assim numa contagem muito enviesada, claramente, né, mais de 70 prêmios Nobel, né, para pesquisas relacionadas à mecânica quântica, né, e eu botei aí matéria condensada, né, várias coisas, né, relacionadas à física quântica, mas que talvez não, assim, enfim, não talvez dos fundamentos da mecânica quântica, mas enfim, várias coisas relacionadas, né? E se você olha, né, todo esse desenvolvimento também leva a desenvolvimento econômico, né? E isso é um dos aspectos que a gente vai estar falando aqui, né? Como que os fundamentos da mecânica quântica levam a novas tecnologias. Meus slides estão mudando aqui sozinho, não sei por quê, mas e para trás por algum motivo, mas enfim. Né, então tem essa estimativa, né, que foi feita que 30 a 35% do produto interno bruto dos Estados Unidos hoje venha, né, de produtos que puderam ser desenvolvidos por conta do nosso entendimento da mecânica quântica, né? E acho que aqui nesses 30 a 35% está claramente, né, o semicondutor, né, que está aí em todos os computadores, né, e que o entendimento que a gente tem do funcionamento dos semicondutores, né, que está lá em todos os chips, vem da mecânica quântica, né? Então a gente conseguiu dominar essa tecnologia dominando a mecânica quântica, né? Mas nem tudo são flores, né? Também, claro que a mecânica quântica já foi usada para, né, enfim, coisas não muito bacanas, por assim dizer, para colocar de uma forma leve, né? Então esse aqui é um teste, né, de uma bomba nuclear, né, que foi assim, várias das pessoas que desenvolveram mecânica quântica acabaram indo trabalhar em projetos de bombas nucleares, né, no começo da guerra começaram a trabalhar, mas enfim, a bomba foi desenvolvida e de fato utilizada no final da guerra, né. E aí é uma foto muito impressionante, né, uma dessas ilhas paradisíacas na França, se não me engano, né, que foi usada para um teste nuclear, né, enfim. E você vê que as pessoas realmente não sabiam muito bem o que ia acontecer, porque os navios estavam muito próximos, e você vê aqui, né, navios sendo sugados pelo cogumelo aqui da explosão. Eu vou ter que segurar aqui e domar os meus slides, né? Mas toda essa perspectiva, né, de lidar com o mundo do muito pequeno vem mudando ao longo dos anos, né? E é um pouco isso que a gente vai estar falando, né? Então aqui tem um experimento, né, o famoso experimento de duas fendas, que agora é feito com átomos que têm, né, moléculas, né, que têm da ordem aí de 810 átomos, né? Uma coisa realmente impressionante, são moléculas gigantes, né?
E ainda assim a gente vê os efeitos quânticos, né, dos padrões de interferência, né? A gente vai falar sobre isso, mas enfim, quem sabe vai saber esse experimento, né, de duas fendas é um clássico, né, na mecânica quântica. Bom, clássico, acho que como é que falaria isso? É um experimento padrão, né, na mecânica quântica. E, por exemplo, a gente tem também hoje em dia, né, ressonadores mecânicos, como esse aqui que está na esquerda, né, que são osciladores, né, que a gente bota eles em temperatura, bom, a gente não, né, a comunidade, bota eles em temperatura bem baixa, tão baixa que eles chegam basicamente perto do estado fundamental quântico deles, né? Então, oscilador harmônico, quântico, né, perfeito. Só que esse negócio tem 60 micrômetros, né, é do tamanho de um fio de cabelo, você vê o olho nu e está ali, né, interagindo nesse caso até com um qubit, né, por campo eletromagnético, né, por fóton, né, troca de fótons. Então realmente coisas que a gente vê a olho nu hoje em dia, né. E claro, né, enfim, uma das coisas que a gente está muito interessado hoje em dia são os computadores quânticos, né, que estão aí crescendo, né. Cada dia tem uma notícia, né, de alguém ou alguma empresa, né, que conseguiu colocar mais qubits, está fazendo coisas que o computador clássico já não, enfim, já tem muita dificuldade de fazer, né? Eu não coloquei aqui, mas hoje em dia um dos exemplos que eu mais gosto é o experimento do LIGO, né? Aquele que está medindo ondas gravitacionais, né? E foi medido também, né, a interação dos fótons com o espelho, né? O espelho pesa tipo 40 quilogramas, né? E mediram correlações quânticas entre os fótons, né, que ficam lá batendo nesse espelho e o espelho, né, que tem 40 quilogramas, né? Mais pesado que minha filha, né, que tem 1 ano de idade. Na verdade, é muito próximo do meu peso, né, para quem me conhece, né, realmente muito próximo do meu peso. Então é uma coisa fantástica assim, e você vê a mecânica quântica indo para sistemas, descrevendo sistemas cada vez maiores, né. Então essa questão da transição do clássico para o quântico, né, em que momento a gente deve usar a mecânica quântica, em que momento a gente deve usar a física clássica, né, essa questão está na ordem do dia, né, porque a gente está cada vez mais puxando os limites, né, da tecnologia, né, a gente está conseguindo isolar cada vez melhor os sistemas. Então, todas essas questões de fundamentos da mecânica quântica, hoje elas estão extremamente ligadas à tecnologia, né? Então, acho que é esse, por isso talvez um novo boom, né, nessas questões, né? Então, a questão que a gente tem meio que se responder é se, bom, vai ter uma teoria só que vai explicar todo esse range, né, de experimentos, né? A gente consegue, saindo da mecânica quântica, explicar esses fenômenos clássicos, né? E claro que ainda tem toda a questão da gravidade quântica, enfim, todo esse tipo de coisa que a gente não vai nem tocar aqui, né? Então, agora eu vou para começar de fato, né? Isso foi meio que uma introdução. Então, Grécia, você me dá uma ajuda aí com as perguntas? Vamos dar uma olhada aí. Eu vi que alguém levantou a mão também, né? Como é que a gente faz? Olha, aqui Salah Hermoselli pergunta: é quantum energy discreto ou contínuo? Se você quer participar, Salah, me avisa no chat. Tá. Bom, eu vou responder assim, é uma pergunta, né, tipo tradicional, por assim dizer, né? Acho que, enfim, se você vê, né, os níveis de energia do átomo de hidrogênio, né, eles são discretizados, né, quando você está olhando os níveis mais fundamentais, né? Então, sei lá, o primeiro nível de energia, né? O segundo, né? Então, tem até aqui a fotinho dos níveis de energia do átomo de hidrogênio, né? Então, nesse nível, enfim, é tudo discreto, né? Você tem lá as energias discretas do átomo de hidrogênio, né, por exemplo, né? Então, mas claro que conforme você vai crescendo o sistema, né, esse fato de que as energias são discretas no nível, né, atômico, subatômico, ficam praticamente imperceptíveis para a gente, né? Então, enfim, para o nosso nível de energia, por assim dizer, né, no nível que a gente opera, essa granularidade dos níveis de energia é imperceptível, né? Então, isso é uma das coisas interessantes a perceber, né? Como que você sai dos níveis de energia que são discretos, né, dos átomos, né? E, bom, nós somos compostos de átomos, né? Como é que a nossa energia está num contínuo, né? Então, isso é uma das coisas interessantes a se pensar. Obrigado pela pergunta, Isa. Tem mais, Grécia? Não, até por enquanto. Tá. E no chat, então, tem várias pessoas falando aí.
Eita, fui pra... eu tô tentando clicar no chat aqui, mano. Como é que eu... Estão Enfim. falando que alguns encontram a emenda proposta por vocês no link. Então, falei que qualquer coisa vai ser enviada por e-mail, tá? Que não se preocupe. Ah, tá, as notas, né? É, Tá, nota de não, eu posso vocês. fazer isso, eu posso, posso tentar mandar por e-mail pela base lá do, do. Mas, enfim, alguém tinha achado, né? Acho que era Júlio, não lembro. É, tem outra pergunta aqui. Ah. Qual o nome do experimento com espelho de 40 quilogramos, por favor? Ah, é o LIGO. Duélio Mendoza. Obrigado. É o LIGO, é Laser Interferometry Gravitational Observatory, não sei, LIGO, né? Eu posso pegar, eu vou pegar essa referência e mando para vocês pelo e-mail, porque é realmente impressionante esse negócio, né? Assim, é um artigo da Nature Science, enfim, um desses grandes assim, né, que mostram a emaranhamento, né, entre a luz e o espelho, o centro de massa do espelho, né? E o espelho tem 40 quilogramas, né? É um troço fantástico, né? Tem fotos do espelho e assim, uma pessoa do lado, né? É o tamanho comparável, assim, né? Impressionante, realmente. Aqui, ó, João e Inagaki, desculpa, não são essas daí, essas notas de aula que você achou, são da versão passada. Assim, a diferença, na verdade, é meio pouca, mas, enfim, a gente fez correções. Então, deixa. Segura aí. É, eu vou mandar para vocês por e-mail, ou, enfim, pelo menos eu troco esse link aí e boto a nova. Porque essa página aí, como você talvez possa perceber, ela está meio morta, né? Então, isso aí é uma coisa antiga, tá bom? É uma versão anterior. Mais algum ponto aí? Alguém quer comentar alguma coisa? Não, Fazer alguma somente pergunta? estavam perguntando se vocês lá vão ficar disponíveis também. Ah, posso fazer isso, mas aí eu teria que botar lá nesse lugar, né? E, enfim, se vocês não estão achando. Mas acho meio estranho que vocês não estejam. É, as notas de aula deveriam estar na área do curso, né? Vocês têm que entrar na página de vocês lá na escola, né? Fazer o login e tal. Aí está na página do curso, na aula 1. Acho meio estranho que não esteja lá. Eu vou verificar, mas qualquer coisa eu mando por e-mail. Ah, alguém desconfigurou. Tá bom. Eu vou botar de novo ao final da aula e boto os slides dessa aula também, tá bom? Beleza. Então não tem nenhum material lá. Eu vou botar de novo. Então deve ter tido algum problema. Valeu, então. Então vamos começar, né? De fato, né? Então, mecânica quântica de livro texto, né? Aí tem um livro texto aqui, né, em japonês, né, em mangá aqui, e que eu achava que era sobre mecânica quântica, porque, bom, eu não faço, né, ideia de japonês. E aí botei, porque eu botei mecânica quântica, né, livro texto, apareceu essa foto, achei bonita, né, interessante, o mangá, né, que eu acho legal. Mas aí minha aluna, a Nina, de fato, ela lê japonês e aparentemente é sobre termodinâmica. Então, mas eu resolvi deixar assim mesmo, porque eu acho muito legal essa foto, né? Então, falar um pouco da mecânica quântica de livro texto, né? Então, mecânica quântica de livro texto não é uma interpretação de mecânica quântica, né? Mas é o que normalmente as pessoas pensam quando, enfim, estão discutindo física, né? Sei lá, pessoal, matéria condensada ou física de partículas, né? É o que todo mundo meio que tem, é o conhecimento básico de mecânica quântica que todo físico e física temos, né? Mas é o que também serve de base, né? E independentemente disso, enfim, no bar é o que a maioria das pessoas usa para discutir, né? Naquelas discussões acaloradas sobre interpretações de mecânica quântica, mas na verdade, normalmente, tudo que a gente tem é mecânica quântica de livro-texto, né? Então eu vou passar aqui sobre mecânica quântica de livro-texto, né? Para que a gente tenha essa como base e dali a gente cresce para fazer as discussões um pouco mais aprofundadas, tá bom? Então, assim, o principal é entender os postulados da mecânica quântica, né? Então, os postulados da mecânica quântica são, assim, o objetivo deles, né, é responder o que toda teoria tenta responder, né? Então, em princípio, você tem que falar
qual é, né, como que você descreve o estado do seu sistema matematicamente, né? Como que você, como que esse estado, né, dado esse estado, como que ele reflete as variáveis, as quantidades físicas, né, que você possa vir a medir, né? E você também quer saber como que é a evolução temporal, né, desse sistema, né, você, dado o estado do sistema num tempo T, você quer saber ele num outro estado, num outro tempo T linha, né? É. Então, basicamente, o que os postulados tentam responder é isso, né? E a gente sabe, né? Os postulados de mecânica quântica são, às vezes, muito abstratos, né? Especialmente quando comparados, sei lá, com os postulados da relatividade, por exemplo, né? Ou mesmo da mecânica clássica, normalmente são muito abstratos, né? Mas a ideia por trás dos postulados é, basicamente, tentar responder essas três perguntas, né? E, bom, divisões outras acontecem, né? Acho que, inclusive, o Rafael divide em quatro postulados, eu divido em três, enfim, né? Isso aí, cada um, assim, por questões didáticas, eu gosto mais de pensar em três, assim, né? Mas acho que o Rafael prefere em quatro, não sei. Então, eu vou tentar explicar cada uma dessas questões, né? Então, como eu comentei, os postulados da mecânica quântica são essas coisas bastante abstratas, né, que meio que assustam quando a gente vê pela primeira vez, mas, no fundo, foram pensados assim, tentando explicar experimentos, né? Normalmente, naquela época lá, experimentos em átomos, né, ou radiação de corpo negro, né, como a gente sabe, efeito fotoelétrico, efeito Compton, coisas do tipo, né? Mas hoje em dia, né, a gente tem, talvez, enfim, ferramentas outras do que tentar entender esses outros experimentos que motivaram assim, historicamente, né? Então, um dos experimentos, né, tradicionais da mecânica quântica é o experimento de duas fendas, né? Eu vou tentar usar o mouse aqui, mas quando eu tento usar, ele passa os slides por vezes. Então, vamos lá. Então, aqui a gente tem, né, uma. Enfim, eu não sei onde vocês estão, mas eu estou no Rio de Janeiro, né? Então, qualquer coisa que fale sobre armas, eu fico meio assustado. Então, tenho aqui um aparato, né, que manda elétrons, né, um por vez, né, por essas duas fendas, né, então manda um elétron por vez que pode passar, né, que pode passar, eu já incorrendo em erros aqui, né. Tem esse anteparo com duas fendas, né, e a posteriori, né, muito longe, você detecta onde que bate esse elétron, né, numa, sei lá, numa no material de fotografia, alguma coisa assim, né? Detecta onde que esse elétron cai, né? Então, a gente sabe, né, que sim, se você pensa em bolinhas, né? Bolinhas de gude, por exemplo, né? Você manda bolinhas de gude, né? Eles vão passar por essas fendas, vai passar por uma fenda ou por outra, né? E aí vai ter um padrão, né? Bom, se passou por essa fenda, vai ter uma distribuição aqui, assim, mais ou menos gaussiana, né? Em torno do centro dessa fenda. Se passou por essa fenda, vai ter essa outra aqui, distribuição gaussiana em torno dessa outra fenda, né? E se você manda, por exemplo, né, água, né, ondas planas de água, né, vai ter um padrão de interferência, né, que é o que está representado aqui, né? Com o pico da interferência, né, onde a amplitude vai ser maior, vai ser, na verdade, exatamente no centro, né, onde você não esperaria tantas bolinhas de gude, né? Então, quando você manda um elétron por vez, né, a hora que você detecta, você detecta só uma luzinha, né, na sua placa fotográfica, né? Então vai surgir um pontinho lá, né? E se você repete isso muitas e muitas vezes, né, o que você vê é o padrão de interferência sendo formado, né? Então isso te mostra que a teoria precisa, né, de alguma forma permitir algo que é semelhante à interferência das ondas, né? Mas quando você tem partículas únicas, né? E mais ainda, quando você tem um outro sistema que tenta observar, né, por que fenda o elétron passou, essa distribuição, essa interferência é suprimida, ela desaparece, né? Então você precisa de algum meio matemático, né, de alguma entidade matemática que te permita superposições. E a gente sabe, né, lá em 1900 o pessoal também já sabia, enfim, que um jeito de ter superposições é usando vetores, né? Mesmo isso, enfim, é usado até
para ondas, né? Então, assim, vai ser algo meio corrido, né? Assim, é tentando dar uma justificativa aos postulados, né? Mas o que a gente vai fazer, né? O que foi feito é esse enunciado, né? Do primeiro postulado, que é para todo o sistema físico, a gente vai associar um espaço de Hilbert. Que eu não sei quanto a vocês, mas eu quando lia isso me assustava assim tremendamente, né? Um espaço de Hilbert. Hilbert é aquele matemático, né, cascudo que propôs lá os problemas mais difíceis para serem resolvidos, né? Que vários deles até hoje nunca foram resolvidos, né? Assusta um pouco, né? Mas no fundo, sim, para todos os fins práticos aqui para a gente, é um espaço vetorial que tem produto escalar. Tá bom. A gente vai estar pensando basicamente em dimensões finitas, então isso basta, né? Assim, se você vai para dimensões infinitas, tem alguns truques lá, as sequências de Cauchy, que tem que ser bem comportado e tal, mas enfim, não importa, né? Pensa no espaço vetorial que a gente tem produto escalar. É tudo isso que a gente vai precisar. Tá bom? E aí, nesse, né, nesse espaço de Hilbert, o estado de um sistema quântico vai ser um vetor de norma 1 nesse espaço. Tá bom? Então, para todo sistema físico, a gente vai associar um espaço de Hilbert, que é um espaço vetorial, e ao sistema, o estado do sistema vai ser descrito por um vetor, né, nesse espaço. Então, é o que está escrito aqui, né? E a norma 1, significa isso, né? Tipo, a norma que a gente vai estar usando aqui vai ser a norma induzida pelo produto escalar. Então, essa aqui é a notação para o produto escalar, né? Você escreve o vetorzinho lá em uma base que você queira, né? E calcula lá o produto, né? O módulo ao quadrado da soma das componentes, tira a raiz. Tá bom? Essa é a norma do vetor. Enfim, é uma coisa um pouco abstrata, né? Mas a ideia é tentar, de certa forma, possibilitar os princípios de superposição e destruição de superposição, por assim dizer, quando você tem mais de um sistema, né? Então, é isso que eu estou falando aqui, né? Então, superposições são permitidas, né? Porque a gente sabe, num espaço vetorial você pode somar dois vetores, né? E isso vai te dar um outro vetor no mesmo espaço vetorial. Só que tem um detalhe, por assim dizer, né? Que a norma não é necessariamente preservada quando você soma dois vetores, né? No mesmo espaço vetorial. Então, se você pega dois vetores num espaço vetorial que tem norma 1, se você faz a soma entre esses vetores, né? Você faz a superposição entre esses dois vetores, a norma não é necessariamente mais um, né? Então, o que a gente vai fazer é meio que é o que é chamado de espaço projetivo, né? A gente vai renormalizar esse cara e, de fato, esquecer uma fase global, né? Então, aqui o que eu estou querendo dizer com isso aqui é uma equivalência, né? Que a gente vai pegar todos esses vetores, vai calcular a norma deles, né? E dividir pela norma, né? Então, só me importa o que acho que é chamado de versor por vezes, né? É só o cara que tem norma 1, né? E essa fase eu também vou esquecer, tá bom? Então, tecnicamente falando, isso é o que se chama do espaço projetivo, mas isso, enfim, nem vai ser importante, assim, o fato de ser espaço projetivo ou não. De fato, assim, existem poucas vezes que você precisa lembrar disso. Eu de fato, só conheço uma, que é em questões metrologia quântica, né? Mas fora isso, eu não conheço nenhum outro momento onde precisei lembrar que o espaço não é um espaço vetorial de fato, mas é um espaço projetivo, né? E aí, para esses vetores normalizados, que a gente esquece uma fase, a gente vai usar essa notação de cat, né? Então, esse vetor que está normalizado, sem a fase, a gente vai botar esse símbolozinho, que é um cat, né? Que é a famosa notação de Dirac, para quem nunca viu. Para quem nunca viu, imagino que isso tenha sido um pouco rápido, mas enfim, espero que estejam acompanhando aí. Vão fazendo perguntas aí, vão escrevendo, se for o caso. Daqui a pouco eu vou dar uma outra paradinha, né? Então, essa é toda a minha introdução de livro-texto, né? Porque livro-texto é normalmente assim, né? Ele fala as coisas bem brevemente, sem muita discussão, né? Só coloca e pronto. Então, o pessoal vai escrevendo aí. Se o livro-texto de vocês fala alguma coisa diferente, vai escrevendo. Então, a outra parte, né, que é importante, né, o outro postulado é sobre medições, né, assim, as grandezas físicas, né? Então, já é uma parte, né, fundamental em qualquer teoria física, né? A gente quer falar sobre as propriedades do sistema, né, que são as grandezas que a gente observa, né? E aqui acho que é a parte mais distinta, né?
Talvez a parte do estado com a mecânica clássica, enfim, tem uma analogia talvez mais relativamente próxima, né? Mas aqui a parte das grandezas físicas é onde talvez a gente mais se difira da mecânica clássica, né? Então, a gente vai ter situações, né, onde o sistema quântico não vai ter duas propriedades bem definidas, né? Sei lá, né, como a gente sabe, né, posição e momento, a gente não vai ter eles bem definidos no sistema quântico simultaneamente, né? Então, acho que é importante perceber que na mecânica quântica a grandeza, né, posição e momento, por exemplo, estão de certa forma desassociadas dos valores, né? Então existe a grandeza, mas de repente o valor, né, o sistema não vai ter esse valor dessa grandeza bem definido a todo momento, né? Então tem essa separação que é bastante difícil de você, enfim, normalmente eu acho difícil de você, né, pensar isso, que você tem a grandeza, mas você não tem o valor na grandeza bem definido naquele momento. E, bom, acho que aqui, nesse caso, né, o experimento que deixa isso possivelmente mais claro é o Stern-Gerlach, né, que acho que também é um experimento muito tradicional, né? Então, no experimento de Stern-Gerlach, o que você faz é preparar átomos de prata, normalmente, né? Saem do forno e saem com um spin qualquer, né? Mas aí aqui a gente está olhando só os que tem, a gente prepara eles com projeção do Z bem definida, tá bom? Então eles têm o spin lá no eixo Z bem definido. E a gente mede, né? Se a gente para aqui todos os que estão com spin para baixo, deixa passar só os que têm spin para cima. Bom, se a gente for olhar depois, né, se a gente botar o Stern-Gerlach na mesma direção, né, com campo magnético no eixo Z, bom, a gente só deixou passar os que têm spin para cima, não mudamos nada, então continua com o spin para cima na direção Z, né? Até aí, nenhuma novidade, né? A mesma coisa, sei lá, se você tem, né, bolinhas vermelhas e azuis, se você manda as bolinhas vermelhas e azuis, aí você tapa todas as azuis, deixa passar só as vermelhas, você olha a cor de novo, bom, só vai ter vermelho. Nada, nada estranho. Só que agora, supõe que você bota o teu aparato de Stern-Gerlach, né, depois da primeira medição, você bota ele orientado no eixo X, né, ou seja, você bota o campo magnético, né, o gradiente de campo magnético na direção X. Isso faz uma rotação no spin, né? Você tem a interação do spin com o campo magnético, isso faz a rotação do spin. Então, se você deixou passar só os que estão apontando no eixo Z para cima, né? Então, depois que você fizer essa rotação, você vai ter ali 50% do spin para cima, 50% spin para baixo, né? Mas o mais interessante é que se você agora orientar no eixo Z de novo, né, e for medir quais são as orientações do spin no eixo Z, você vai ver que você vai ter também 50% no eixo X, ou no, apontando para cima no eixo Z e 50% apontando para baixo no eixo Z, né? Que é uma coisa um pouco contraintuitiva, se você acha que as grandezas estão definidas a priori, né? Porque aqui a gente deixou passar só os que tinham spin apontando para cima no eixo Z, né? Aqui a gente mudou só o do eixo X e de repente a gente recuperou a componente do eixo Z para baixo, que a gente já tinha tapado aqui, né? Ou seja, se você pensa isso como tivesse pré-definido, né, o spin na direção Z está para cima, então não deveria de aparecer esse cara aqui, né? Nesse momento eu faria demonstração com polarização, né, com bins, com um laser pointer e uns polarizadores que eu sempre carrego na carteira. E na verdade é muito bom que eu não vou conseguir fazer, porque sempre falha, né? Os meus polarizadores são uma desgraça. Então, vocês têm até a sorte de não ver. Assim, eu tenho a sorte de não pagar esse mico dessa vez, né? Então, você vê que tem que ter essa estrutura que te permita, né, ter como é que fala? Assim, que os valores das grandezas e as grandezas estejam desassociados, de certa forma, né? E, bom, como a gente está usando o vetor, né, isso está intimamente ligado com o primeiro postulado da mecânica quântica, né? Então, se a gente quer saber, por exemplo, quer projetar
né, um estado do sistema numa direção, num outro estado, né? A gente quer saber, por exemplo, quanto do estado phi tem em psi, né? Uma frase um pouco, né, coloquial aqui, mas enfim, só para dar a ideia geométrica, né? O que a gente faz, né, como a gente está usando vetores, é calcular a projeção, né? Então você tem aqui o teu estado psi, né, que é um vetor normalizado. Esses caras estão todos num círculo de raio 1, né? A norma é 1. Então, o que você faz é você projeta, né? Você quer saber quanto de φ tem em ψ. Então, você projeta o ψ nessa direção, né? E a projeção, basicamente, é o que a gente sabe, né? De álgebra linear, né? Você calcula o produto escalar, né? Ei, caramba! Calcula o produto escalar do ψ com φ, que é esse que a gente vai reservar esse símbolo aqui agora, né? Lembra que a gente está usando sempre estados normalizados, né? Então, o produto escalar. Agora eu vou usar o bra e o ket, né? Então, o produto escalar na direção φ, eu posso simplesmente reescrever isso aqui, né? Passar o φ para cá e agrupar esse cara. Esse aqui é o projetor na direção φ. Então, a gente vai estar projetando na direção φ, né? Então, o que o segundo postulado da mecânica quântica vai fazer é associar a probabilidade de você detectar φ, dado que seu estado foi preparado no estado psi, com o módulo ao quadrado dessa projeção. Tá bom? Então, a probabilidade de detectar φ, dado que você preparou psi, né, essa probabilidade condicional aqui, vai ser então relacionado com a norma ao quadrado da projeção de φ, da projeção de psi em φ. Tá bom? E aí eu simplesmente faço a continha aqui, né? Então eu tenho essas continhas em slides podem ser meio rápidas, né? Então peço aí que vocês, bom, enfim, eu vou botar os slides depois, vocês dão uma olhada, mas qualquer coisa também pergunta, né? Então o projetor, né? Tá aqui, então você vê que aqui eu tenho a projeção, né? Do psi em φ, apontando agora na direção φ, né? Agora isso é um vetor que não é normalizado, né? Então, de fato, a norma ao quadrado desse cara vai ser dada a probabilidade. Então, eu calculo a norma, né, que é o produto escalar desse cara com ele mesmo, né? Então, você está vendo aqui, só que com o complexo conjugado, né? Então, eu tomo aqui o complexo conjugado, desse outro lado aqui está o próprio vetor, né, não normalizado. Você vê que vai aparecer, né, esse φ aqui, é essa parte que está aqui. Aí, eu posso escrever, ó, vamos ver se funciona. E, né? Aqui, esse. Agora vai, hein? Não, não foi. Peraí. Eita. Sempre acontece isso, né? A gente treinou tudo, tava tudo funcionando. Bom, não tá indo. Por que que não tá indo? Tentar só mais uma vez. Enfim, não tá indo, não vou escrever, não. Vou usar aqui o mouse mesmo. E aí, enfim, isso vai ser problemático para daqui a pouco, mas enfim. Então, você tem aqui o módulo ao quadrado, tem esse aqui que vai dar 1, né? Então, aí você tira a raiz, esse quadrado some, mas eu tenho um quadrado aqui fora, então fica simplesmente o módulo da projeção de psi em φ ao quadrado. Então, essa vai ser a probabilidade de encontrar psi em φ, né? Eu vejo. Tem outra pergunta? Ah, não. Tá bom? Então, aí o estado do sistema após essa medição, bom, ele não está normalizado, né? Então, o que a gente tem que fazer é normalizar. Então, tudo que eu estou fazendo aqui é aplicando o projetor no psi e normalizando, né? Estou dividindo pela norma. De tal forma que, por construção, isso vai ter norma 1, né? Então, você abre de novo a continha, né? Aqui vai aparecer o produto escalar, já na Desculpa, direção. Fernando, eu tenho Claro. pergunta aqui, se você quiser. Claro, vai lá, manda ver, Grécia. Ah, eu achei que não tinha, eu tinha apertado aqui. Diga aí. Como é que você lê? Ah. Ah, aqui da Amanda, né? Amanda, a superposição dos dois estados tem alguma relação com interferência destrutiva? Sim, certamente, Amanda, vai ter relação com a interferência destrutiva, né? Então, se eles têm
fase distinta, né? Lá no experimento, por exemplo, de duas fendas, né? Se o caminho, né, que a amplitude, né, faz passando por uma fenda ou passando pela outra, tem lá uma diferença de fase, né, tal que os sinais se invertam, aí essa amplitude vai ser suprimida, né? Vai ser destruída. E no caso, por exemplo, justamente atrás, no meio das duas fendas, nessas, né, elas se somam as amplitudes, né? Então a probabilidade lá vai ser maior, né? O módulo ao quadrado lá vai ser maior. É justamente isso, assim, né? Essa possibilidade de superposição, ela te dá esse padrão de interferência, né? Então a superposição te dá essa possibilidade de você ter essas interferências construtivas e destrutivas. É isso mesmo. Tá bom? Pedro Pereira tem uma pergunta, só que não Quem? sei. Pedro Calma. Pereira, eu Pedro habilitei para Pereira. falar, Cadê? Onde é que tá a pergunta? mas. Hein? Mira, ele Agora eu pergunta, levantei a mão. matemática. Deixa eu ler ele. Aham. Matematicamente falando, seria possível construir uma formulação sem recorrer ao corpo dos complexos? Além disto, há alguma construção usando quaternions ou octónions? É, essa é uma excelente pergunta. E, bom, eu não sei, a gente estava até discutindo isso antes da aula, né? Eu e o Rafael estávamos discutindo, porque saiu um artigo que diz que não, assim, não teria como você descrever, né, os resultados da mecânica quântica sem usar números complexos, né? Mas aí eu estava lembrando, junto com o Rafael, de um resultado um pouco mais antigo, de um outro pesquisador, que dizia que sempre era possível, usando uma representação um pouco diferente, né? Não era octônios, não, você tinha que ir um pouco mais alto, era uma coisa, sei lá, 15-dimensional, enfim, não lembro muito bem como era a representação que ele usava. Então, eu não, tipo, fica essa questão, assim, acho que o resultado mais recente, aparentemente, diz que não tem como, mas eu acho que teria que verificar isso com um pouco mais de calma. Mas por enquanto aqui a gente está em coisas um pouco mais simples, né? De fato, olha aqui, se você olha, né, aqui a divisão, né, essa norma aqui a gente calculou no slide anterior, né? Se você olhar aqui, né, enfim, aqui eu estou calculando a norma ao quadrado, né? Mas enfim, se eu tirar o quadrado, vai dar a norma, né? Então fica aqui embaixo só o módulo, né? E você vê que fica o módulo, né, do produto escalar. E aqui no numerador fica o produto escalar. Então, a norma desse cara vai ser certamente 1, né? Mas fica uma fase, né? Que pode ser aí um número complexo, né? E o que a gente vai fazer é fazer a equivalência e esquecer esse número complexo, porque ele não vai aparecer em nenhuma medição que a gente faça, né? Tem mais coisas aí, Grécia? Não sei se estava. Júnior, pode falar, se puder. Já está habilitado. Oi, sim. Bom dia, professores. Bom dia, Talvez é Júlia. uma pergunta ingênua. Eu só queria, talvez, é uma questão de esclarecimento. Queria que você retomasse aquela parte quando você falou que a gente pode ter a grandeza mesmo sem ter o valor da grandeza. O que que significaria em contexto que nem é predicar, nem posso predicar e falar sobre aquela grandeza? Eu não tenho valor, o que significaria ter a grandeza naquele momento, entre aspas? É, eu acho que, enfim, tem uma frase de um filósofo da ciência que, enfim, faz muito bons artigos técnicos também, que é o, bom, ele é físico, na verdade. Como é que chama esse cara? Aff. Eu vou lembrar até o fim. Mas a frase, pelo menos, eu acho que eu lembro, né? Que às vezes você perguntar qual é a posição de um elétron, né? Se o elétron está assim uma superposição, por exemplo, do nível, né, do nível fundamental com o primeiro nível excitado. Você perguntar qual é a posição do elétron é como você perguntar qual é o status marital do número 5, né? A pergunta está bem colocada, mas ela só, enfim, você não tem uma resposta, né? Enfim, então é um pouco isso, assim, né? Você pode ter o sistema físico, né, com um valor não bem definido para uma determinada grandeza. Nesse exemplo, por exemplo, né? Nesse exemplo, por exemplo, foi uma frase estranha, mas o elétron não tem posição bem definida, né? Claro que a posição, enquanto grandeza, existe, né? Mas o elétron não tem a posição
bem definida quando ele está na superposição, né, do nível excitado e do fundamental. Então é um pouco isso, nesse sentido, a grandeza existe, né, mas o sistema não tem essa grandeza bem definida naquele momento. Espero. Ok. Não, obrigado. Clareou um pouquinho? A gente vai voltar muito nisso. Acho que, especialmente o Rafael, quando falar de desigualdade de Bell, acho que isso fica muito claro lá. Bom, seguindo aqui. Tá, então, esse foi um caso que eu. Assim, tipo, pensando um experimento que você tenha, né, um resultado possível, né, que você quer projetar só em uma direção, né? Mas imagina que agora que você tenha, sei lá, você quer saber quanto de psi tem em diferentes phis, né? Então agora você tem a propriedade phi caligráfico aqui, que pode assumir, digamos assim, os valores phis, né? Que seria tipo quando eu projeto meu sistema nos diferentes catches phis, né? Então a conta, né? Então o valor esperado a gente sabe lá de, né? De estatística mesmo, né? Estatística básica, né? De calcular a média das coisas, né? Então eu quero calcular a média dos valores dessa propriedade φ, né? Então, sei lá, quero calcular, por exemplo, o valor esperado da posição do elétron, né? Então ele tem a posição dele tá, sei lá pertinho do átomo no sistema no estado fundamental, né? Aí ele vai ter um valor lá de posição e tem o valor da posição quando ele está, sei lá, em algum nível excitado, né? Então, esses φ's aqui estão fazendo essas vezes. E tem a probabilidade dele estar em cada uma dessas posições, né? Então, o valor esperado, né? Sempre posso calcular, né? Então, o valor esperado vai ser o valor da grandeza vezes a probabilidade do sistema ter essa grandeza naquele momento, né? Então, aqui é a probabilidade do sistema ter sido preparado no estado psi e ter tido o valor φ, né? Que aqui eu poderia ter escrito φ, mas enfim, só escrevi o i porque está conectado diretamente, né? Então, o valor esperado vai ser simplesmente, então, aqui, né? Já sabe que calcular a probabilidade é o módulo ao quadrado, né? Da projeção. Então, eu reescrevo esse negócio, né? Essa continha também enfim, é simples de fazer se você estiver acostumado, né? Se não estiver acostumado, tem que dar uma trabalhadinha. Mas aí o que aparece é esse objeto aqui, né? Que são os valores das grandezas, né? Esses φ's aqui são os valores da grandeza. Por exemplo, num spin meio, né? Vai ser mais meio de H cortado mais meio de H cortado, por exemplo, ou menos meio de H cortado, né? Para o valor do spin, né? De um elétron, por exemplo, né? E aqui são os projetores, projetor. Por exemplo, na direção Z do spin para cima, ou projetor na direção Z do spin para baixo, né? Então, o que aparece é essa soma aqui. Então, você vê que essa soma, ela contém tudo, né? Ela contém o valor da propriedade e a projeção associada, né? E isso aqui vai ser o que a gente vai chamar de observável, né? Então, a construção, essa construção geométrica que a gente tem, né, de pegar a projeção do vetor na direção que a gente quer, já te dá, de certa forma, a ideia do observável, né? Então, para toda a grandeza física, a gente vai ter um observável, que vai ser esse objeto aqui, né, associado, né? Matematicamente vai ser esse objeto aqui. Então, aqui só recapitulando, né? Então, para a grandeza φ, né, eu vou associar esse elemento matemático, né, também chamado aqui com a mesma letra, né, φ, que vai ser a soma ponderada aqui, né, dos projetores, mas ponderada não por probabilidade, mas pelo valor da grandeza física, né, ou seja, posição, né, então a posição do elétron, seja, o spin, seja lá o que for, né. E esses projetores têm essas propriedades que eles são ortonormais, né? Ou seja, se você projeta numa direção, a outra é completamente ortogonal a essa. Então, esses projetores vão ser construídos dessa forma, né? E esses observáveis, ele tem essa propriedade que eles são,
São operadores lineares que vão ser autoadjuntos, né? Enfim, é uma coisa, um termo técnico, né? De boca cheia, por assim dizer, mas só para dizer que os valores das grandezas são números reais, né? Porque o que a gente mede no laboratório é tudo número real. Então, isso aqui é o jeito de você fazer com que as grandezas, né, matemáticas respeitem isso, né? Então, todos esses projetores, né, se você for ver, né, eles são, enfim, em bom português, né, são borboletinhas, né, sei lá, Fifi, né, é o bra e o é o cat e o bra fi, né. Então esse cara é, enfim, se você está acostumado com a notação, ele é diretamente hermitiano, né, que é o autoadjunto, né. Então esses observáveis vão ter essa propriedade que o objetivo é só que as grandezas tenham valores reais. Então, assim, meio técnico demais, esse postulado é talvez o mais comprido e complexo, né? Então, para toda propriedade física φ, a gente vai associar um observável, né, que vai ser uma matriz, né, atuando nesse espaço de Hilbert, né? Então, um operador linear, uma matriz que vai estar atuando nesse espaço, né? E essa matriz vai ser simplesmente, né, você pode escrever ela sempre, né, na sua decomposição espectral, né, você diagonaliza, pega lá os autovalores, autovetores, né, os autovalores vão estar associados, então, com os valores da grandeza, e os autovetores, né, se você constrói o projetor com os autovetores, vai estar associado aos projetores, né. Os projetores têm essa propriedade e tal, eles somam um, né. E o que conecta esse arcabouço matemático com o que a gente vê no laboratório são as probabilidades, né, que é a regra de Bohr. Então, a regra de Bohr vai estar te dizendo que a probabilidade de você, tendo preparado o estado do seu sistema no estado psi, a probabilidade de você ver a grandeza φ assumir o valor φ vai ser simplesmente a projeção naquela direção, né, o módulo ao quadrado da projeção naquela direção. E depois da medição, a gente tem então que normalizar o sistema. Então, ele é projetado naquela direção. Enfim, como eu falei, essa primeira aula é meio dura, então, né, bear with me, é meio dura, mas é necessária para a gente ter esse linguajar. Então, eu estou vendo aí, Grécia, tem perguntas aí? No, no, Deixa eu ver. no, no, Por no, enquanto aquí não. de repente aparecieron. Apareceram perguntas. Ah, Fala sí, aí, cadê? deixa Ah, habilitar ele. Estou vendo aqui no Q&A, ó. Existe não linearidade de mecânica quântica? A gente vai discutir isso aí, Beatriz. Isso é bem legal, uma questão interessante. A gente vai discutir, eu acho, não sei se é hoje, mas acho que não, é na próxima aula, talvez. Enfim, vai aparecer essa discussão sobre linearidade e não linearidade. De fato, vai aparecer agora, né, aqui na dinâmica, né? Enfim, acho que é esse que é. Então, aqui, então, mas segura aí, Beatriz, que a gente vai discutir isso. É uma dúvida aqui do Felipe Marques. Uma dúvida que sempre tive, a existência de uma base completa, inumerável, infinita no espaço de Hilbert também é um postulado, já existe teorema de análise funcional. Felipe, não sei te responder. Aliás, isso é uma tônica em fundamentos. Assim, várias coisas eu vou poder não sei. Não sei tudo, obviamente, né? E eu não sei te dizer. Mas assim, como eu falei, para todos os fins práticos aqui, a gente vai estar usando sistemas de dimensão finita, que são muito mais fáceis da gente lidar, né? Então, a gente não precisa entrar, como você bem falou aí, em análise funcional, né? Então, tem vários teoremas, né, em dimensões infinitas que são bastante duros, né? Tem toda essa sequência de Cauchy no espaço de Hilbert, que enfim, tem que convergir dentro do espaço, enfim, tem toda uma série de detalhes, né, de análise, que eu não vou entrar até por falta de conhecimento. Então, eu vou me manter em sistemas de dimensão finita, tá bom? Mas eu acho que, enfim, todas essas coisas estão muito bem formuladas há muito tempo. De fato, no, no, nos primórdios da mecânica quântica, as pessoas se interessavam mais por sistemas de dimensões infinitas. Então, assim, eu não sei exatamente a resposta à sua pergunta, mas eu diria que não, enfim, não existe nenhum problema, não. E aí, agora o Diogo, é possível um operador ditar alguma dinâmica quântica não sendo hermitiano? Essa é uma pergunta também bem interessante, Diogo. Obrigado. Assim, existe agora uma linha de pesquisa que chama dinâmicas PT simétricas, que o PT aqui, aliás, né, tem que deixar isso bem claro, é sobre
paridade e reversão temporal, né? Então você não exige que a dinâmica seja mais hermitiana, né? Então você meio que abre mão disso. Agora, isso, enfim, eu não acompanho muito de perto esses resultados, não. Não sei se o Rafael quiser falar alguma coisa sobre isso. Mas eu acho que existem vários problemas nesse, assim, enfim, eu vou falar aqui, mas assim, realmente meio de ouvido, né? Porque tem um problema com continuidade dos autovalores e autovetores de observáveis não hermitianos. Né? Então você pode ter de operadores não hermitianos. Você pode ter um operador não hermitiano que tem autovalores reais, né? Isso pode acontecer, né? Existem casos, né? Não é nem difícil de construir, de fato, né? Você pensa, por exemplo, a matriz 2x2 que tem, por exemplo, 1, 1, 0, 1, né? A primeira linha seria 1, 1 e a segunda 0, 1. Esse cara, ele não é hermitiano, né? Agora, os autovalores dele são claramente 1 e 1, né? Vai ser real, né? Mas ela tem um problema com a continuidade dos autovetores, né? Então, se você fizer, em vez de fazer zero, você bota aí um parâmetro S, faz o limite, né? Entendendo S indo para zero, você vai diagonalizando esse cara conforme vai tomando o limite, né? Você tem problema de continuidade dos autovetores, se eu não me engano. Eu não sei se exatamente nesse exemplo vai dar certo, tá? Eu teria que lembrar qual é o. Eu lembro, a gente construiu esse exemplo uma vez, justamente por causa dessas questões. E aí eu acho um pouco complicado você associar isso a sistemas físicos, né? Assim, você não consegue fazer teoria de perturbação, né? Parece uma coisa técnica, né? Eu não consigo fazer teoria de perturbação, mas teoria de perturbação é uma coisa altamente física, né? Porque você nunca consegue construir um Hamiltoniano exatamente do jeito que você queria, né? No laboratório. Sempre tem um errinho. Então, sabe, se o teu sistema tem autovetores que não se comportam de forma contínua, né? Para qualquer errinho que você dá ao autovetor, bum, muda radicalmente. Acho que é um sistema que você não tem muito controle, né, fisicamente. Então, eu acho que esse tipo de dinâmicas não hermitianas tem esse problema. Mas, assim, por outro lado, eu vejo que tem muito avanço sendo feito assim para entender determinados sistemas dissipativos, né, o pessoal usa, né, hamiltonianos não hermitianos, né. Mas eu acho que tem que ter sempre esse cuidado na cabeça, saber exatamente o que você está fazendo, né. Acho que às vezes as pessoas perdem um pouco esse perspectiva, né? Porque é uma coisa meio estranha, né? Tipo, dificilmente você lembra da continuidade dos autovetores, né? É um troço meio esquisito. Mas é uma das razões para a gente ter usado matrizes hermitianas para observáveis. Não é só o fato dos autovalores serem reais, mas é porque também a gente tem continuidade em tudo, né? Tanto dos autovalores quanto dos autovetores. Mais alguma coisa aí, Grécia? Ítalo Araújo tem uma pergunta, já está habilitado para falar. Beleza, fala aí, então. Ítalo. Ele levantou a mão, só, ela escreveu a pergunta Tá. antes. Tá, então eu vou seguir, Ítalo. Qualquer coisa, levanta a mão de novo, porque tô vendo que eu tô bem atrasado aqui no tempo. Tá bom? Já são 11 horas, habilitado. É, pois é, 11h10 já, né, quase. Tá bom. Então eu vou seguindo aqui, Ítalo. Você escreve aí, então, acho que talvez melhor. Então, o terceiro postulado é o que fala da dinâmica, né? Que a gente meio que estava falando aqui um pouco, né? E bom, assim, eu não sei como é que o Schrödinger chegou na equação de Schrödinger, né? De fato, estava lendo até hoje, né? Tem uma matéria muito legal no El País, né? O Schrödinger, quando pensou na equação de Schrödinger, né? Ele estava, né? Enfim, ele estava aparentemente com uma amante, né? Numa estação de esqui, um troço assim. Aí ele teve a ideia da equação de Schrödinger, né? Então, eu não sei exatamente quais foram os argumentos que ele usou para chegar na equação dele, né? Mas, assim, aparentemente a história é, né, que ele estava muito insatisfeito com a formulação que o Heisenberg tinha feito, né? Então, com a equação de Schrödinger, aparentemente ele achava que todos os problemas meio de interpretação seriam dissolvidos, né? Porque é uma equação meio que de onda, né? De certa forma. Enfim, não exatamente, mas é de primeira ordem, mas enfim, é algo que a gente está um pouco mais acostumado, né? Mas enfim, não foi o que aconteceu, mas ele
era o dos objetivos dele, era um pouco esse, né? Então, lá nas notas, que eventualmente vocês vão achar, tem lá toda uma heurística, né, para chegar na equação de Schrödinger. Claro que a gente não deriva, né, é um postulado, mas assim, tem uma heurística do pensamento, assim, coisas que a gente quer que ela tenha, né? E aí daí a gente chega nela, né? E essas coisas são o que eu escrevi aqui. Eu não vou fazer a heurística é um pouco mais formal, né? Mas assim, só dá os objetivos, né? Então a gente quer que ela seja causal, né? Ou seja, que eventos no passado estejam relacionados com eventos no futuro, e de fato, como a gente vai ver, é uma equação de primeira ordem, uma equação diferencial de primeira ordem, né? Então, o estado, se a gente sabe o estado do sistema num tempo T, de fato, a gente vai saber o estado do sistema para todo o tempo, né? Sabendo. Então, todos eles vão estar ligados, né? Então, é uma coisa que é bastante. Normalmente, a gente tem esse vício, né, de falar, bom, se eu sei o estado do sistema no tempo inicial, eu consigo calcular o estado do sistema no tempo final, por assim dizer. Isso é verdade, mas o contrário também é verdade, né? Então, dado o estado no tempo final, com a equação de Schrödinger, eu também consigo calcular qual é o estado no tempo inicial, né? Então, essa equação de Schrödinger, de fato, ela tem essa propriedade de reversão temporal, né? E, bom, o objetivo da equação é gerar deslocamentos no tempo, né? E a gente sabe da física clássica que o operador que faz isso é o Hamiltoniano, né? Então, o Hamiltoniano é o cara, né, que, né, a energia é o que te gera deslocamentos no tempo, né? O Rafael tem aí um, enfim, slide sobre a Hamiltoniana, né, Rafael, que ele gosta muito das Hamiltonianas, ele vai falar sobre isso. Eita, esqueci o nome agora, mas alguém já perguntou. A equação de Schrödinger, ela é linear no estado do sistema, né? E isso é para permitir as superposições, né? Então a gente quer preservar essa possibilidade de superposição, e a gente vai discutir o que que acontece, acho que na aula que vem, quando essa, se a gente tivesse algo não linear, por exemplo, né? O que que poderia acontecer se a gente tivesse algo não linear. E a gente quer também alguma coisa que preserve a probabilidade, né? Então a soma de todas as probabilidades, né, de uma determinada medição tem que dar 1, né? Então a norma do vetor tem que ser preservada, né? E a equação de Schrödinger vai fazer isso. E mais importantemente do que tudo isso, né, ela tem que ser consistente com os experimentos, né? Então, enfim, o H barra que aparece, né, na equação de Schrödinger, né, essa famosa equação de Schrödinger, enfim, isso vem pelos experimentos, né? Isso é um número que a gente tem que colocar lá. Todo o resto a gente consegue meio que argumentar, mas eventualmente no final do dia o H barra tem que aparecer, né? Mesmo o imaginário que está aqui, eu não lembro, não sei se foi Ítalo que perguntou, né? Esse imaginário a gente também meio que consegue argumentar um pouco, né? Apesar de, enfim, existirem aparentemente outras representações onde a gente talvez não precisasse, ou talvez precise, mas enfim, né? Mas tudo isso a gente consegue argumentar, né? Mas a equação que rege então a dinâmica é a equação de Schrödinger, né? Então aqui é o operador Hamiltoniano, né? E aqui você vê que é uma equação diferencial de primeira ordem, né? Ou seja, eu só preciso de uma condição inicial, né, para poder saber o estado do sistema a todo o tempo, né? Então, só preciso saber o estado em algum tempo, eu sei ele para todo o tempo, tá bom? Então, indo aqui, né, continuando, então o operador linear, né, aqui é uma equação diferencial para o estado, né, mas o operador linear que faz os deslocamentos é um operador unitário, né, que te leva do tempo T' para o tempo T, né? Então, aplicando essa unitária, que vai depender da tua Hamiltoniana, né, ela vai te fazer a evolução temporal, e esse é o fato de ser unitária, né? Esse é um outro jeito também de você derivar a equação de Schrödinger, né? Partindo de que você tem que preservar o produto escalar, né? Ou seja, a norma do vetor, né? Então, se você tem o produto escalar aqui no tempo T, né? No tempo T', você pode pensar esse estado no tempo T como ele tendo vindo do tempo T' pela atuação do operador de evolução temporal, né, esse operador unitário aqui. Então, quando você calcula o produto escalar, né, isso vai aparecer aqui o Udagger, né, o hermitiano conjugado desse operador. Então, como o Udagger U vai ser a identidade, né, então você vê que o produto escalar se mantém. Então, esse é um outro jeito, né, acho que o livro do Ballantyne, por exemplo, parte dessa construção para chegar na equação de Schrödinger. Aliás, o livro do Ballantyne é um livro interessante, mas tem muitos problemas de interpretação.
Bom, isso é o que eu tinha falado dos postulados versão livro-texto. Só que o que Rafael e eu vamos usar, na verdade, é uma versão mais moderna que permite outras coisas, né? Então, vamos. O que eu vou fazer agora é olhar de novo todos os postulados, mas generalizando eles, tá bom? Isso talvez seja alguma coisa que mesmo quem já viu mecânica quântica, né, não tenha visto, né? Então, olha só. O primeiro postulado é o que fala dos estados quânticos, né, que a gente associou um vetor, né, no espaço de Hilbert, né? Agora vamos voltar à continha que a gente calcula, né, o valor esperado de um dado observável, né? Então a gente viu que a gente vai associar a essa grandeza uma matriz, né, φ, né? E aí aqui ρ é a preparação que eu estou fazendo. Imagina que eu tenho uma máquina, né? Aqui eu nesse momento eu desenharia, mas por algum motivo eu não estou conseguindo. Faço uma outra tentativa. Não consigo de novo. Por que que não consigo? Enfim, imagina uma máquina, né, que toda hora eu aperto um botão, ela me prepara com probabilidade PI um estado PSI. Tá bom? Então, cada hora que eu aperto, ela me prepara um estado diferente. Bom, PSI1, PSI2, aí PSI5, e assim vai, né? Tem o N, então, qual é o valor esperado, né, de uma grandeza φ? Bom, vai ser a probabilidade de eu ter produzido o estado psi e a probabilidade, né, o valor esperado naquele estado, né? Então, é o que está escrito aqui, né? Então, se eu preparei o estado i com probabilidade psi, então tem com a probabilidade pi, desculpa, né? Eu tenho aqui a probabilidade e aqui o valor esperado naquele estado que eu preparei, né? Então, esse aqui é o valor esperado da grandeza em psi. Mas, como cada hora eu preparo um, então eu tomo uma média ponderada aqui, né? Então, com esses valores das probabilidades. Só que agora a gente usa, isso aqui é um número, né? Mas o valor esperado é um número. Então, eu posso tomar o traço desse número, né? O traço, quando você toma o traço de uma matriz, é a soma dos elementos da diagonal dessa matriz. Aí você pensa um número, bom, o número é uma matriz um por um, né? Então, eu posso tomar o traço dela e vai dar exatamente ela. Só que o traço tem uma propriedade, que é a propriedade cíclica, que eu posso girar, né, os elementos dentro desse traço, né? Então, o que eu fiz, eu tomei o traço aqui desse primeiro elemento, né, e aí eu giro, né, esse psi que está aqui, esse bra, né, foi isso que eu fiz? Não, eu peguei esse daqui, o cat, e joguei para esse lado aqui, né? Então, tem esse aqui. Você vê que esse aqui agora é o projetor, né, na direção psi, né, se você quiser pensar. E aqui continuo com o meu observável φ. Só que o traço, além de, né, ser essa coisa fantástica, que tem essas propriedades cíclicas, ele ainda é linear. Então, eu posso trazer a soma para dentro do traço, né? Então, eu fico com esse objeto aqui, que é só na minha máquina que está preparando o sistema, né? Você vê que aqui tem a probabilidade e aqui tem o estado psi, né? Então, isso aqui me caracteriza, esse objeto que está entre esses parênteses pequenos aqui, ele me caracteriza a preparação do meu sistema, né? E você vê que é um objeto que não é mais um vetor, ele é uma matriz, né? Para quem já está acostumado com essa notação, né? E essa descrição, né, onde eu permito essa ignorância, né, clássica, né, de não saber que estado está sendo preparado, é o que é chamado de matriz densidade, né? Então, a matriz densidade te permite descrever situações onde você tem essa ignorância, né? Então, esse elemento, esse objeto, né, o rho aqui, essa matriz densidade, né, te permite descrever essas situações onde você não tem total controle sobre o que está sendo preparado pela seu aparato de preparação do sistema, né? Essa situação, por exemplo, onde eu aperto o botão para preparar o sistema, mas aí, enfim, tem alguma falha lá por dentro, alguma coisa assim, que, bom, uma hora prepara PSI1, outra hora prepara PSI2, né? E eu não sei muito bem quando qual é qual, tá bom? Então, essa matriz densidade permite escrever esse tipo de coisa. Então, quando a gente tem conhecimento total, ou seja, eu aperto o botão, sempre sai o mesmo estado, psi, pá, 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 psi, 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 a máquina, né, controladinha, perfeitinha, calibrada. Então, a matriz densidade, eu sempre posso fazer,
né, construir a matriz de necessidade para essa situação também, né? Por isso que é generalizado, né? Ela abarca o que o livro-texto normalmente fala, mas isso aqui vai um pouco além. Então, eu vou estar associando a essa descrição o estado, o que é o projetor, né? A matriz que é o projetor em psi, tá bom? E a gente vai chamar esse cara de estados puros, tá bom? Agora, na situação onde eu tenho ignorância sobre a preparação, ou seja, com probabilidade PI eu preparo o estado psi, então para cada um desses psis eu vou gerar esse projetor, mas aí eu vou ter aqui a probabilidade, a PI, né, de gerar esse cara. Então isso a gente vai chamar de um estado mistura, tá bom? Achei que tinha uma pergunta, mas não, né? Não, Tá bom, então. tem. Tem? Ah, Desculpa. eu vi, mas sumiu, é? Beatriz Jordá aqui, pode perguntar. Oi, Beatriz, falei. Oi, vocês estão me ouvindo? Sim. Sim. Ah, tá. É, eu tinha mandado uma pergunta, eu queria saber, tentar entender um pouco melhor como que é produzir um estado quântico em laboratório. Porque eu entendo o formalismo matemático e tudo mais, mas eu tenho uma certa dificuldade de pensar como que aquilo é implementado e como eu sei exatamente qual que é aquele estado. Ou aquele estado mixed state que você falou, que a gente usa a matriz de densidade. Claro. Então, acho que é uma pergunta ótima. E eu acho que, na verdade, eu lembro uma vez, foi uma colega até em comum do Rafael e minha, que me perguntou, né, por que que eu achava interessante essa área e tal. E acho que foi até ela que ficou com a resposta, no fundo. Que eu acho muito legal a gente ver o formalismo e saber o que que está acontecendo lá no laboratório, né, que é um pouco o que você está falando, né? Então, pensa, por exemplo, um caso, sei lá, pega luz, um laser pointer desse, né? Mas a luz que sai ali, ela é completamente despolarizada normalmente, né? Enfim, alguns são polarizados, mas acho que a maioria, os mais baratinhos, é tudo despolarizado, tá bom? Então você preparou lá, enfim, você tem lá seu laser, né, que está emitindo fótons, né? E aí pensa que você bota um polarizador que só deixa passar os fótons que estão com, sei lá, polarização linear, né, na direção horizontal, digamos, horizontal, eu estou falando assim, horizontal, tá bom? Então, isso é uma preparação de um estado puro, né? Todos os estados que estão após todos os sistemas quânticos que estão após o teu polarizador, né, estão certamente com a polarização horizontal. Isso, claro, né, no mundo ideal teórico, né, que, enfim, a gente está supondo um polarizador perfeito, né? Agora, os que estão antes, você não sabe, né? Então, se você não tem nenhuma caracterização da tua polarização inicial, você pode pensar como, sei lá, 50% está polarização H, né, horizontal, 50% está na polarização V. Então, preparação e medição, a gente vai ver isso na próxima aula, estão muito relacionados, né? Então, para você preparar um sistema, na verdade, você tem que fazer uma medição. Se você quer preparar o seu sistema num estado bem definido, você tem que fazer uma medição. Nesse caso, a medição que eu fiz foi, projetei todo mundo na direção horizontal. Então, os que passaram são certamente horizontais. Entendeu? E aí, os anteriores, não. Como eu, enfim, só liguei o laser, está saindo qualquer coisa, esses caras eu não sei, e aí tá numa. Eu usaria, a gente usa o formalismo de matriz de densidade. Mas nota que o formalismo de matriz de densidade, ele é geral, né? Mesmo para o caso onde é puro, eu posso usar também, né? Então vai ser a borboletinha, né? Bom português, borboletinha HH. Tá bom? Espero. Beatriz, né? Te respondi? Uhum. Perfeito, obrigada. Valeu. Mais alguma coisa aí? Fernanda Eu vi que tem apareceu. É. outra pergunta. Ao Grift. Ô, Leandro, a pergunta, não sei se todo mundo está vendo, a pergunta foi: pode usar o Grift como texto base? Assim, eu não sou particularmente fã do livro do Griffith, mas, cara, o Griffith, enfim, né? Enfim, eu acho que ele tem alguns problemas. Assim, o Griffith é um cara que tem uma interpretação própria, por assim dizer, né? Ele colocou uma interpretação, né, que chama de histórias consistentes, acho que é a tradução em português. Então, ele tem o viés no livro dele, assim como todo mundo, né? Quando você escreve alguma coisa, você coloca o seu viés. Então ele tem esse viés dele, e às vezes eu acho que tem umas certas confusões, pelo menos na edição que eu olhei, ele fazia umas certas confusões, não sei se era, enfim, acho que é problema da escrita mesmo, de função de onda com vetor de onda, né? Então eu particularmente não sou muito fã desse livro, mas, cara,
É contigo, entendeu? Assim, se você está interessado em fundamentos e coisas assim, você tem que ler vários livros, inclusive o do Griffiths, entendeu? Tem que formar a sua opinião, né? Então, pode usar, mas assim, pega lá as notas de aula, porque vai ser mais rápido, entendeu? Você tem que, acho que a melhor coisa para acompanhar o curso é pegar as notas de aula e ler, especialmente antes da aula. Tá bom? E aí depois, claro, você pega o livro que você gostar mais, o livro que você tiver mais afinidade. Tem mais pergunta aí, Grécia? Acho que não, né? Não, não, por enquanto não. Então vou passar aqui, caramba. Como é que estamos no tempo? 23, hein? Capaz até que dê tempo. Vamos lá. Então, a matriz de densidade tem algumas propriedades, né? Que são a normalização, né? Então, agora, tipo, agora é uma matriz, né? Você não está usando mais vetor, né? Então, você tem lá o bra e o ket e o bra, né? Então, é uma matriz que vai estar descrevendo o teu estado. Então, você pode tomar o traço, né, da matriz, que é a soma dos elementos diagonais. Então, a soma dos elementos diagonais é sempre 1, porque os elementos diagonais vão estar associados com as probabilidades de você medir o estado nos seus próprios autovetores, tá bom? Então, a soma, né, dos elementos da diagonal vão ter que ser sempre 1. Ela é hermitiana, né, até porque, enfim, os autovalores dela vão estar associados com as probabilidades. Então, a gente, como eu falei, né, a gente quer que ele seja que tenha autovalores reais para que a gente possa medir isso em laboratório. Módulo aquele caso de, enfim, não hermitianos, mas aqui a gente está, né, assumindo tudo o padrão, né? Tudo tem continuidade, então hermitiano. Essa matriz é positiva semidefinida, que também é um nome cheio, mas isso significa que se você calcular, né, o valor esperado, né, de Rho, né, dessa matriz de densidade com qualquer estado psi no mesmo espaço de Hilbert, né, isso é maior ou igual que zero, né? Então o valor, a probabilidade de você medir em qualquer direção psi vai ser sempre maior ou igual que zero, tá bom? É isso que está querendo dizer, né? E a pureza, que é uma coisa meio relacionada com esse slide aqui, né? Então, toda hora que você tem um estado puro, se você calcula o quadrado de um estado puro, vai dar ele mesmo, né? Porque olha só, você bota aqui, ó, né? Tem essa aqui, a borboletinha psi-psi. Você bota outra borboletinha psi-psi do lado, né? Como ele é normalizado, aqui está ali o produto escalar entre psi-psi, vai dar 1. E vai sobrar de novo a borboletinha psi-psi, né? Então, isso vai dar uma matriz que na base, por exemplo, usando o psi, vai ter 1, 0, 0, 0, né? Então, vai dar o traço, vai dar 1. E para todos os outros casos, né, onde você tem uma matriz mistura, de um estado mistura, esses PIs aqui são números entre 0 e 1, né? Mas, enfim, só faz sentido falar de estado mistura quando eles é 1 mais o 1 não pode estar presente, né? Intervalo aberto, né? Então, quando você faz o módulo ao quadrado, esse número fica menor, né? Que é um número que está entre 0 e 1. Então, a soma desses caras vai dar uma coisa menor do que 1, tá bom? Então, é um jeito de matemático, né? Assim, de detectar se você está lidando com estados puros ou mistura, tá bom? Então, o primeiro postulado é reloaded, por assim dizer, caramba. Então, para todo o sistema físico, a gente vai associar um espaço de Hilbert H, né? E agora, o estado, né, o sistema vai ser descrito, então, agora para uma matriz de densidade atuando nesse espaço H, né? É uma matriz agora, né? Então ela atua em vetores, né? Por isso que eu falo atuando, né? É um operador linear, né? Então, DH aqui, Rafael e eu estamos diferentes notações, isso é uma das coisas que a gente tem que acertar nas notas, mas enfim. DH aqui é o conjunto de todas as matrizes de densidades num espaço de Hilbert H, tá bom? Ou seja, elas têm que ser. São todas as matrizes, todos os operadores lineares em H, que são positivos, semidefinidos e que o traço é igual a 1. Tá bom? Então, enfim, essa formulação que parece um pouco sofisticada demais, talvez, mas é só para te permitir casos onde a gente tem ignorância, ruído, né? Que são coisas que a gente vai precisar. E aí, bom, aqui eu também desenharia, mas a gente vai generalizar o postulado das medições também, né? Então, assim, tudo que a gente precisa numa medição, eu vou colocar logo outro, né? Já que não dá para desenhar, é que, bom, olha só, eu tenho um sisteminha físico que está chegando num detector. Então, tudo que eu preciso para caracterizar uma detecção é, bom,
tem que acontecer alguma coisa, né? Ou seja, se eu fiz um detector, né, que, sei lá, mede corrente, né, eu vou lá com meu elétronzinho, enfim, alguma corrente ele tem que gerar, ou seja, algum evento tem que acontecer, né? Então, a probabilidade tem que, todas as probabilidades associadas aos eventos têm que ser positivas, né? É o mínimo que eu quero, né? Então, se eu preparo um sistema, né, se eu estou descrevendo um sistema para uma matriz de densidade de Hall e quero saber a probabilidade de um resultado X acontecer, e eu estou associando, né, usando aí a intuição da regra de Bohr, né, uma matriz a esse resultado X, o que eu quero é que essa probabilidade seja positiva para todo X, né, e para toda a matriz de densidade. Isso implica que essa minha matriz M de X, né, a matriz que está associada com o resultado X, tem que ser positiva semidefinida. Tá bom? Porque como eu posso usar qualquer matriz Rho aqui, né, então essa matriz tem que ser positiva semidefinida, né? E isso para todos os resultados X, né? Todos os possíveis resultados X, né? Se eu estou pensando numa medição que tem, por exemplo, M possíveis resultados, né? M minúsculo, eu devia ter posto N, né? Mas enfim. E, bom, como eu falei, né? Alguma coisa tem que acontecer e só aquelas coisas podem acontecer de fato, né? Então, a soma de todas as probabilidades, né, de todos os eventos, tem que dar 1, né? Então, o que eu exijo é que, isso devia estar escrito um pouco melhor, enfim, mas a soma, né, de todas as probabilidades, né, então a gente associou a probabilidade a esse valor aqui, né, o traço da matriz da medição X na sua preparação Rho, né, isso tem que ser a soma, né, todos os outcomes X tem que ser 1 para todo Rho. Isso também implica que a soma de todas essas matrizes tem que ser a matriz identidade. Tá bom? Então, para caracterizar uma medição, eu nem preciso falar de projetores ortonormais, né? Eu posso ficar, você vê que aqui eu não falei nada de ortonormalidade, né? Eu posso ficar só com essa descrição que chama descrição de POVMs, né? Que é esse nome aí, né? Operadores positivos, medida, enfim, POVM, né? Que é uma descrição mais geral. Né, que não me exige que os operadores associados com medições sejam ortonormais, tá bom? Então, tudo que eu vou exigir é que esses operadores sejam positivos semidefinidos para todos os outcomes e que a soma deles seja a matriz identidade. Então, isso aqui me garante que as probabilidades são positivas, né, o primeiro item, e esse aqui me garante que a soma de todos, a probabilidade de todos os resultados soma a 1, tá bom? Então, isso é um pouco mais geral. E aí, bom, você pode se perguntar, bom, sei lá, né, para que que eu preciso disso? Então, bom, esse aqui é o segundo postulado reescrito, né? Então, tudo que eu vou exigir são esses operadores, né, que são positivos e que somam 1, e a probabilidade associada vai ser dada, então, pelo traço do produto da matriz associada ao resultado X com a minha preparação Rho, tá bom? Então, como eu falei, você pode se perguntar para que que preciso disso, né? Então, uma das coisas que eu mostro lá, que a gente está mostrando lá nas notas, é que você não consegue, de forma nenhuma, distinguir com probabilidade 1, assim, né, em uma tacada, entre estados quânticos não ortogonais, né? Então, se eu tenho uma preparação, né, que me fala ora é psi 1, ora é psi 2, tá bom? Com probabilidade P1, eu preparo psi 1, e probabilidade P2, eu preparo psi 2. Aí isso quem faz, digamos, é Alice, né? Aí o Bob quer decidir se a Alice mandou psi 1 ou psi 2, mas em uma tacada só, né? Ela vai mandar um de dois, né? E ele sabe quem é psi 1, sabe quem é psi 2, sabe quem é P1, sabe quem é P2. Mas ela vai mandar uma vez e ele tem que decidir o que que ela mandou, né? É impossível para ele acertar 100% das vezes. Não tem como você distinguir perfeitamente, né, discriminar entre dois estados não ortogonais. E isso supondo que psi 1 e psi 2 não são ortogonais. Se eles forem ortogonais, você consegue, né? Então, por que que eu estou falando isso, né? Se eu usasse operadores de medição que só são ortogonais, né? Aí de repente você fala, ah, mas sei lá, né? De repente eu tenho aí operadores não ortogonais que poderiam, né, conseguir discriminar. E a gente mostra que mesmo com essa generalização, né, que é o mais geral possível, né? Eu só estou exigindo que probabilidades sejam positivas e que somem 1, né? Tipo, mais nada do que isso. Bom, mesmo assim,
você não tem como distinguir entre esses caras, né? E de fato, se você repete isso, né, várias vezes, a probabilidade de sucesso vai ser dada aí pelo que é o chamado de Hellstrom bound, tudo lá, que aparece aqui, ó, você vê que é meio mais uma coisa que é, de certa forma, a distância ponderada entre as duas preparações, né? Então, Rho1 é, por exemplo, Psi1, e Rho2 é uma densidade associada a Psi2, tá bom? Tem uma pergunta aí. O que você quer dizer quando diz que M de X é positiva, já que ela é uma matriz? Todas as entradas devem ser positivas? Muito obrigado pela pergunta, Giovana, e a resposta é não, não é isso que eu quero dizer. O que eu quero dizer é isso aqui, ó. Peraí, deixa eu voltar. Aqui, ó. Então, pensa aquela matriz M de X como sendo Rho aqui, né? Então, estou dizendo que M de X é positiva semidefinida, ou seja, maior ou igual que zero, né? Então, o que eu estou querendo dizer é quando você calcular, né, sei lá, como é o traço de Rho com a matriz de densidade psi-psi, né? Ou seja, você está calculando a projeção, de certa forma, de Rho em psi, né? Agora com a matriz, né? Então, isso tem que ser maior ou igual que zero para todos os psis. Um outro jeito de falar é que todos os autovalores dessa matriz MX, no caso aqui Rho, tem que ser não negativos, né? Ou seja, positivos ou zero, né? Então, não é que as entradas tenham que ser positivas, mas os autovalores não podem ser negativos. Tá bom? Eles podem ser zero, mas não podem ser negativos. Beleza? Obrigado. Esse é um ponto que normalmente gera confusão. Obrigado. Bom, como vocês podem esperar, imagino, postulado da dinâmica também pode ser generalizado, né? Então, pensa em cenários onde a gente tem erros, né? Ou você perde, né? Eu estava falando com alguém aí sobre fótons, né? Você manda os fótons pelo ar, alguns fótons são perdidos, né? Ou mesmo na fibra, né? A polarização, por exemplo, né, dos fótons na fibra normalmente muda, né? Então, isso pode ser um erro, né? Então, como que você descreve esse tipo de situação dentro do formalismo da mecânica quântica, né? Então, a ideia é modelar esses erros, né, como a interação do teu sistema, né, que você está usando, né, com algum outro sistema do qual você não tem controle, tá bom? E aí, a evolução total vai ser ainda uma evolução ditada pela equação de Schrödinger, uma evolução unitária, mas aí você vai olhar só para a parte do seu interesse e você termina com uma evolução estocástica, né? Então, é esse objeto, que é um pouco mais geral, que é chamado de canal quântico. Então, aqui está simbolizado por uma caixinha, né? Em informação quântica, a gente tem uma pegada muito operacional, né? Então, a evolução aqui é tipo passar por uma caixinha, né? Acho que vem muito da questão da computação quântica, né? Então, você tem tua preparação inicial no tempo zero, você passa por essa caixinha, que na verdade é a evolução do sistema, né? E você termina com o estado Rho de T, que é, enfim, a atuação dessa caixinha no estado inicial. Dentro dessa caixinha, o que de certa forma vai estar acontecendo é que você vai estar tendo a evolução num sistema maior, né? Onde você tem graus de liberdade dos quais você não tem controle. Essa vai ter interação entre todos eles, mas você só tem controle sobre uma parte do sistema, né? Que a gente está chamando de sistema aqui, né? O restante a gente vai chamar de reservatório, né? Então, todos esses graus de liberdade que você não tem acesso, a gente meio que tem que jogar fora, porque a gente não tem acesso. Então, você fica com uma dinâmica efetiva, né? Então, esse ato de jogar fora é o que a gente vai usar o que é chamado traço parcial, né? Que é como em teoria de probabilidade, né? Quando você tem duas variáveis aleatórias, você só está interessado por uma delas, né? Você soma sobre a probabilidade da outra acontecer, né? Então você faz a marginalização, né? Em teoria de probabilidades, o equivalente seria marginalizar uma das variáveis. Aqui é o traço parcial, né? Na notinha está definido exatamente matematicamente o que que isso é, mas é simplesmente tomar o traço só em uma parte, né? Então, aqui, o que a gente está falando é isso, né? Então, eu tenho o meu sistema A, né, do qual eu tenho total controle, e tenho o meu reservatório que está aqui começando num estado que eu chamei de zero, por
enfim, porque eu quis, né? E você tem uma evolução unitária do sistema total, mas eu vou olhar só para o meu sistema A. Então, eu tomo o traço parcial da parte B. Então, é assim que a gente vai modelar quando a gente não tem certeza da dinâmica que está acontecendo nos graus de liberdade aos quais a gente tem controle. E aí, bom, enfim, segue uma continha, que é super simples, mas, enfim, imagino que assusta, especialmente nos slides, né? Se a gente vai fazendo linha a linha, um pouco melhor. Mas o que mostra essa continha no final do dia é que todas essas dinâmicas elas vão poder ser escritas dessa forma aqui na última linha, né? Onde esses caras aqui, KIs, são os chamados operadores de Krauss. Tá? Esses caras não são necessariamente unitárias. Né? Então, a generalização da dinâmica é dada por esses caras. Né? Então, então, se você tem o teu sistema num espaço de Hilbert H, né, ele é descrito por uma matriz de densidade, né, no espaço das matrizes de densidade daquele espaço de Hilbert H, e a dinâmica é essa dinâmica um pouco mais geral, que sempre vai ser escrita dessa forma aqui. Né? Tem essa conjugação, né, que a gente chama, que é KI, Rho, KI, Daga. São todos matrizes, tá bom? E você está vendo aqui, essas matrizes atuam em espaços vetoriais, né? Te pega em H e te leva para H', por exemplo. Normalmente a gente vai falar de H para H para facilitar, né? E a única coisa que elas têm que respeitar é esse daqui, que a soma, né, de KI, Daga, KI tem que dar identidade. E isso é para que a probabilidade, né, depois que eu for fazer uma medição no meu sistema de interesse, né, na parte A, por assim dizer, as probabilidades estejam corretas lá, né? Então, se você consegue escrever a tua dinâmica dessa forma aqui, tudo está garantido, né? Teu sistema vai te dar a probabilidade certinho, né? O traço vai ser um, tudo isso, né? Tem positividade, positividade completa, enfim, para quem sabe o que estou falando, né? Está tudo garantido quando você escreve nessa forma. Tá bom? Na verdade, pergunta aí, é uma pergunta. Fernando. Nessa probabilidade de sucesso que foi mostrada no slide aí, eu não entendi quando o senhor falou sobre algo relacionado à distância dos estrados. Seria isso? Naquele tempo que foi meio rápido, peraí. Foi tudo muito rápido, né? Que a gente foi aconselhado a terminar com meia hora antes para a gente poder conversar, né? 20 minutos. Aqui, peraí, quem que foi mesmo que perguntou? Desculpa. Jonathan. Assim, não é a distância exatamente, né? Mas aqui, ó, você vê, pensa, por exemplo, que a P1 é igual a meio e P2, portanto, igual a meio também, né? Então fica Rho1 menos Rho2, né? Então o traço do módulo de Rho1 menos Rho2, esse sim seria uma distância, né? No espaço de matrizes, se você quiser, matriz de densidade, né? Você pode escrever uma métrica, né? Mas só para dar uma intuição, assim, desses caras, né? Isso aqui vai ser importante para a pergunta da... Desculpa, gente, eu já esqueço os nomes, mas na questão da linearidade, né? Então a gente vai ver que usando o hash from bound, a gente vai mostrar coisas sobre a possibilidade ou não, né? Eu vou deixar o suspense, mas tá nas notas, né? Eu acho... Ah, não, essa parte nem tá nas notas. Possibilidade ou não de ter dinâmicas não lineares, né? No sistema... que você descreve lá quanticamente, né, no sistema basilar, por assim dizer. Não sei se te respondi aí, o Jonathan, mas aqui enfim, é um pouco pensando no caso que P1 igual a P2, que igual a meio, portanto, né, e aí você fica Rho1 menos Rho2, né, então você pensa esses caras como, né, o espaço das matrizes também é um espaço vetorial, né, então você pode botar uma métrica nesse cara, né, e a métrica o produto escalar entre duas matrizes, nesse caso aqui, é o produto de Hilbert Schmidt, que chama, que é traço, né, se você tem a matriz A e B, o produto escalar seria traço de A daga vezes B. Entendeu? Você faz A daga vezes B e toma o traço. Né? Essa é uma métrica possível. Tá bom. Entendi, Jonathan, sim, podia professor. falar, Obrigado. Ah, Entendi, valeu, sim, obrigado. obrigado. Desculpa aí pelo senhor. Ah, tranquilo. Não, estou ficando velho, né? Tem que aceitar. Eventualmente. Eu já tomei a vacina faz um tempo, então... Acho que tem que acabar Bom. aceitando isso. Imagino que vocês devam estar tomando por agora, né? Vários de vocês. Beleza. Bom, então, assim, eu, na verdade, acabo aqui, né? Deixa Fala aí. eu te desculpa, Não, vai lá, vai lá.
Pedro Ferreira também tem levantou a mão aqui. Ele pode falar? Fala aí, Pedro. Pedro Ferreira? Aí tinha um não outro rapaz também que tinha pergunta, feito... Tudo bem. Tem muitas coisas no chat, né? Deixa eu abrir aqui. Vai ficar louco. Acho que eram autoconsistentes. Que... Enfim, falem aí, ó. Então, eu falei tudo que eu tinha para falar hoje. Eu sei que é duro, né? Muita coisa, especialmente para quem não viu mecânica quântica. É uma coisa meio, enfim, não sei qual a palavra correta, mas tipo, a gente tenta fazer autoconsistente, mas no fundo é super difícil fazer autoconsistente, né? Mas, assim, acho que as pessoas vão pegando aí pedaços, né? E conforme vão lendo outros livros e as notas, de repente alguma coisa assenta aí, né? Aí, ó, o Vitor já achou as notas, né? Curso de física é feito de traumas. Que isso, rapaz? Que é isso? Não, rapaz, curso de física é bom, né? Todo mundo aqui tá aqui porque gosta, né? Tem aí três pessoas, Grécia, com a mão levantada. Eu não sei como é que faz. Você pode fazer, por favor? Para elas falarem? Já Não sei qual habilitei é a para ordem também. falar Então, a fala aí. João Inagaki. Pode falar. Oi, professor. Tudo bom? Oi, Tá me João. ouvindo? Tô sim, cara. Eu queria perguntar sobre esse terceiro postulado que você botou agora, que é com relação Sim. aos operadores de Krauss, a evolução de É. matriz densidade. Pelo meu conhecimento, eu sei que existe uma forma de você determinar a evolução do operador de densidade, que é o que o pessoal chama de equação mestra, né? Eu queria entender por que que você botou os operadores de Krauss aí como sendo um postulado da dinâmica do sistema e não a equação mestra. Tem alguma motivação física com relação a isso? O que que está acontecendo aí? Não, de fato é completamente assim, a equação mestra e os operadores de Krauss são completamente equivalentes, né? Então, lá na época que isso foi feito, né, as pessoas estão vivas ainda. Né, foi mostrado, né, o jeito de você escrever uma equação diferencial, né, para matriz de densidade, né? Isso aqui é um de Rho dt, né? Isso é igual a alguma coisa, né? E essa alguma coisa, a coisa mais geral possível, é o que é chamado de equação mestra, né? Ela tem que obedecer alguns critérios, né, para que você mantenha, né, que sistemas, né, descrições quânticas sigam indo para descrições quânticas. Né? Então é completamente equivalente, é só uma questão mais enfim, preferência quase aqui. Eu uso mais esse tipo de formalismo, entendeu? Porque aí eu não, enfim, às vezes eu sei quem são os operadores de Krauss, mas eu não sei resolver a equação diferencial associada. Então, às vezes as equações diferenciais também são bastante complicadas, né? Então esse é um formalismo um pouco mais de caixa preta, por assim dizer, né? Aqui branca no fundo, mas são completamente equivalentes. E de fato, assim, eu gostei da tua colocação também por um outro motivo, que é você tem razão, assim, eu não estou de certa forma generalizando esse postulado da dinâmica, né? Tudo que eu estou falando para vocês é que a dinâmica total vai ser dada ainda pela equação de Schrödinger, né? Uma dinâmica unitária simples, sim, enfim, simples, enfim. Pode ser tão complexa quanto você queira, mas enfim, é ditado pela equação de Schrödinger, né? Agora, o que eu estou falando é como você vai tomar o traço parcial, né? Em alguns graus de liberdade, aos quais você não tem acesso, o que você vê, né, no teu sistema não é exatamente a equação de Schrödinger, né, que é uma coisa completamente determinística, né? Isso é um ponto importante de falar. A equação de Schrödinger é completamente determinística. Você dá o estado no tempo t, ela te dá o estado em qualquer outro tempo, né? Ela é uma equação de primeira ordem, né? O não determinismo da mecânica quântica vem na medição, né? Então, mas a dinâmica é completamente determinística. Aqui não, aqui a dinâmica pode ser até estocástica. Eu não botei nenhum exemplo, né? Isso foi ruim. Mas, por exemplo, você tem, sei lá, decaimento de um átomo de dois níveis, né? Você está olhando só o átomo, né? Você não está descrevendo, né? Você tem lá o teu elétron, que, por exemplo, está num estado excitado, né? Você tem, vamos pensar só dois níveis para facilitar, né? Né? E esse elétron pode cair emitindo um fóton, né? Então, se você olha o sistema total, elétron e átomo, né? Vamos falar só do elétron e do fóton, né?
elétron e fóton, isso é uma dinâmica unitária, né, que você pode lá resolver a tua equação de Schrödinger, né? De fato, lá nas cavidades, né, do Orochi, que eu mostrei, o pessoal tem lá os átomos, né, são átomos de Hildeberg, né, que são caras muito, tem, como é que chama isso? Tem órbitas muito circulares, assim, são aproximadamente circulares, né, são níveis de energia altíssimos, tipo 50, 51, né, e eles ficam lá, são quase clássicos, assim, eles ficam dando voltinhas mesmo, né, o pacotinho de onda, né. Então, você pode descrever, né, e como você está prendendo os fótons na cavidade, você pode fazer a continha bonitinho, né, do átomo com um modo da cavidade, né, ou que, enfim, Rafael e eu cansamos de fazer lá no, com o Luiz, né, que é o modelo de James Cummings, né. Então, ali é tudo unitário. Agora, se eu quero olhar só o átomo, né, se eu não tenho essa cavidade muito boa lá do Orochi, né, e meus fótons estão, né, se decai, vai embora e eu não consigo informação sobre ele, não tenho menor controle sobre isso, tudo que eu quero descrever é o átomo, então eu fico com uma coisa probabilística, né, porque ele pode decair a qualquer momento. Então, o jeito de descrever é um pouco esse, assim, né, eu pego a transformação unitária do sistema total, mas eu jogo fora os graus de liberdade do fóton, entendeu? E aí eu acabo com essa descrição. Mas é completamente equivalente, e também completamente equivalente com equações mestras, né? Mas assim, as equações mestras podem ser arbitrariamente complicadas em casos não marcovianos e tal, né? E aí esses operadores de graus normalmente são um pouco mais fáceis de lidar, mas aí acho que entra muito questão de gosto. Não sei se te respondi. Acho que respondeu, se me permite mais uma pergunta, eu só queria entender se essa formulação de operador de Krauss valeria para, digamos, a interação com sistemas com poucos graus de liberdade. Você falou aí que eu posso ignorar, né, os graus de liberdade do fóton, mas nesse caso você estaria considerando que ele está tendo uma interação com um número relativamente grande, né, de modos do ambiente, para casos em que você não tenha isso, que o número é finito, que o número é pequeno, isso, essa formulação de dinâmica valeria de evolução? Vale, caso? Completamente, né, você pode ter, sei lá, dois qubits, né, que são dois spin meios, né, interagindo, mas você, por algum motivo, só olha para um deles, né, aí a dinâmica pode ser descrita desse jeito, né? Você pode pegar a interação entre eles, né? É o que a gente faz, né? Sei lá, lista de mecânica quântica, né? Sei lá, dois spin meio interagindo S1 escalar S2, né? Quem fez quântica comigo, não sei se tem algum aluno de quântica, enfim, esse é um problema tradicional, né? Né? Se você quiser olhar só pro spin 1, né? Você vai chegar numa dinâmica que vai ser possível de colocar nessa forma. Aqui, né, esses operadores de Krauss vão depender do tempo, né? E aí você pode, assim, isso não importa, assim, é muito geral. Por isso que eu falei generalização, né, no sentido, enfim, é a sua evolução unitária normal. Mas você não precisa se preocupar com ela se você já sabe de cara como descrever a tua dinâmica, né, com esses operadores de Krauss. E aí, tudo que eles têm que satisfazer é essa condição aqui, né? Eles não são nem hermitianos, nem nada, né? Não são unitários, né? Não são positivos, né? Unitários, enfim, podem ter números complexos. Não, unitários têm números complexos como autovalores, normalmente, tipicamente. Então, esses caras aqui só precisam que o KHI cair somado na soma disso da identidade. Então, é bastante geral nesse aspecto, né? É realmente para descrever situações onde existe uma estocasticidade, né? Erros em computação quântica são descritos normalmente com esse tipo de operadores, né? Mas, enfim, às vezes a pessoa escreve equação mestra também. Acho que aí vai, depende do que você tem na mão. Fernando, faltam valeu. 3 minutos, tá? Então, vamos lá, vamos lá. Tem então, uma vamos, pessoa tem... aqui com outra pergunta, mas não sei se você ainda tem tempo para explicar. Ué, eu tenho 10 minutos, vamos ver. Pedro Ferreira. Não entendi bem. Ah, não, desculpa, estou furando a fila. Vai lá, então vai você, Graça. Pedro Ferreira, e tem alguém aqui com a mão levantada que quer falar. Então, não sei se com 10 minutos vai dar tempo. Não sei a ordem. Aí você decide, Graça. Eu vou permitir para ele falar, tá?
Aí Tá bom. Jarvis Neves pode falar, ele tem tempo esperando. Tá bom, Mas então lembra vai que lá. fica 10 minutos. Oi, Tá. professor, você está me ouvindo? Luiz, Alô? não se escuta. Alô? Ah, vocês me ouvem? Oi. Sim. Ah, tá bom. Oi, professor. A minha pergunta é se ali no postulado da medição, da forma como você colocou nessa segunda formulação, ali não entra também o que acontece com o sistema depois que você mede, em qual Ah, estado ele fica? esse é um bom ponto. Obrigado. Desculpa, eu não estou vendo, não sei qual é o seu nome, mas. Fala aí, seu nome? Luiz. Luiz? Isso. Luiz, obrigado. Realmente eu não coloquei ali, nas notas eu até comento, né? Em geral, quando a gente usa esses operadores não projetivos, tá certo? A gente não está se importando muito com o que acontece com o sistema após a medição, né? Você está pensando em casos, por exemplo, sei lá, você mede um fóton por uma fotomultiplicadora, entendeu? O fóton é engolido ali, você só quer saber as probabilidades, né? Mas tem um jeito de você colocar qual é o estado após a medição. Eu até boto um link lá, uma referência, né? Enfim, você tem que usar o que é chamado de instrumentos, né? Então, para cada operador daquele, MX, você pode definir como é a atuação do seu instrumento de medida, de medição, no estado do sistema. Aí você tem que aplicar esse cara, normalizar, tudo bonitinho. Mas enfim, isso meio que sai do que a gente vai precisar e eu não botei. Mas é um bom ponto, obrigado. Tem lá Professor, uma obrigado. referência. E aí, Grécia? Olha, faltam 100 minutos e tem três perguntas aqui, Mas tem então, 10 minutos não. extra, né? Acho que a gente tem 10 minutos extra. É, não, ele me, segundo falou Luiz, é em 10 minutos que vão fechar. Então, eu pensei a anotar as perguntas, dar um print nas perguntas, qualquer coisa, assim, se conseguir Tá, contestar ele, tá bom? eu Daí acho que te deixo. tem 10 minutos de tolerância, né, para fechar a sala. Então, acho que a gente ainda tem aí 15 minutos. É, só que ele me falou que o ideal é fechar 11 horas, entendeu? Quem seria o próximo? Vou fazer um print screen aqui dessas perguntas aí Já também. tirei, por você. Ah, Aqui. perfeito, ótimo. Então, mas quem que é o próximo? Seria para a gente. Aí, por exemplo, está Pedro Ferreira. Ele Tá, escreveu então aqui. vamos lá. Eu acho melhor ler, né? Porque não se tem muito tempo. Tá, então, Pedro, né? A pergunta do Pedro aqui. Não entendi bem a utilidade do sistema R quando a sua intenção é medir algo do sistema A. Não, Pedro, é um pouco assim, ó. Aqui, eu acho que você está falando, né, do sistema R. Esse sistema R é o reservatório, né, que vai estar codificando, de certa forma, todos os graus de liberdade ao que você não tem controle, né? Imagina, você está, sei lá, fazendo um experimento e tem um ruído, né? Mas você não tem controle sobre isso. Então, esse aqui está codificando esse ruído, né? Então, vai ser uma interação espúria, né, do seu sistema de interesse com os ruídos, né? E aí, como você não tem como controlar isso, você joga esse cara fora. Então é mais nesse sentido. Acho que, sim, eventualmente você pode pensar um pouco como um outro sistema, né, que está sempre medindo o seu sistema de interesse, né, como no caso da dupla fenda, né, que tem aquele cara lá atrás que está medindo, né, então a interferência morre, né. Mas é mais esse, assim, de uma interação com um sistema que você não tem controle. Então, o R é o reservatório. Aí depois vocês dizem se não respondi. Então, o A, Elismar Losch, uma coisa que nunca me ficou muito clara na mecânica quântica é qual é. Valeu, Pedro. Qual é a diferença entre uma quantidade física e observável? Chama-se observável apenas a quantidade física que pode ser medida? Nesse caso, todo observável é uma quantidade física, mas nem toda quantidade física é observável. Peraí, então, é como a gente estava falando, né, por exemplo, da posição do elétron, né? A grandeza posição existe, assim, está bem definido o que a gente está querendo falar sobre quando a gente quer medir a posição, né? Mas pode ser que o sistema não tenha uma posição bem definida. Acho que isso vai ficar um pouco mais claro também quando a gente falar sobre os princípios de incerteza, que acho que é a próxima aula também, né? E nas desigualdades de Bell lá para o fim com o Rafael, né? Mas é um pouco esse da a quantidade existir, né, a posição, mas o teu sistema não tem um valor para ela bem definido, tá bom?
Diga aí, Vamos tentar com o Grécia. tempo, Fernando. Falta para acabar, porque já são 3 minutos. Faltam 3 minutos, mas tem uma pergunta só aqui do Rodolfo. Acho que dá tempo. Aí a gente tem, Ok. enfim. Não sei se perdi essa questão, mas como você constrói os operadores de Krauss, uma vez que a priori você não conhece o reservatório? Esse é excelente, o Rodolfo, excelente. E de fato é muito relacionado com a pergunta do outro rapaz lá, que eu não vou lembrar mais o nome, desculpa. Mas, de fato, para você construir os operadores de Krauss, aqui tem a continha que faz a construção, né? Você precisa da interação entre o sistema e o reservatório, né? Você tem a unitária global. E isso normalmente é um chute que a gente faz, né? Então você sabe como, por exemplo, lá no caso do Aroche, né, que tem lá os fótons numa cavidade. Você sabe mais ou menos como é que os fótons vazam daquela cavidade, né? Então você escreve, né, um acoplamento entre os fótons de dentro com os fótons de fora, né, os modos de dentro com os modos de fora da cavidade. Você meio que tem que escrever a Hamiltoniana, né, meio que chutar a Hamiltoniana total. Né? É um modelo, né, da interação entre o sistema e o ruído, mas é um modelo mesmo. E aí você faz as contas e vê se fica mais ou menos, se está descrevendo bem o teu sistema, entendeu? Nos computadores quânticos, né, isso acontece muito, né? Você tem ruídos lá e a gente caracteriza os seus ruídos, né? Tem modos de você até medir quem são os operadores de Krauss, de um determinado ruído, né? Aí você vai diretamente, né? Chama tomografia de processo. Você passa estados como se fossem estados tipo padrão, assim, né? Você passa alguns estados, diferentes estados, de tal forma que você consegue determinar experimentalmente, né, dentro de alguma precisão, quais são os operadores de Krauss. Então, isso, de certa forma, dá até para estimar experimentalmente, mas um jeito é, então, fazendo, né, a resposta completa, né, um jeito é você chutar a interação e ver que bate bem. O outro jeito é realmente medir quem são esses operadores de Krauss passando vários tipos de estados diferentes, né? Você basicamente tem que passar uma base completa dos operadores, né? Não, não só do espaço de vetores, mas do espaço de matrizes, né? Aí tem um jeito esperto de fazer isso, chama tomografia de processo. Você faz isso e você consegue determinar quais são os operadores de Krauss que estão atuando no teu sistema, tá bom? Então você consegue localmente saber quem são esses caras. Muito obrigado pela pergunta, é um bom ponto. Mais Por alguma coisa enquanto aí, não Grécia? sabe que alguém levantou a mão. Quero outra. Ah, desistiu. Vitor? Desistiu. Desistiu? Isso. Tá bom, então. Bom, então pessoal, assim, essa primeira eu sei que é um pouco dura, especialmente para quem nunca viu mecânica quântica, né? É bastante dura. Então, assim, a minha sugestão, acho que as notas de aula já reapareceram, né? Então, deem uma lida, né? Tem dois apêndices, um de álgebra linear e outro de probabilidade, né? Então, para quem está com, né, não lembra muito bem dessas coisas, dá uma lida nos apêndices, o primeiro capítulo, e se possível, já leiam o segundo também, que é o que a gente vai falar amanhã, tá bom? E aí a gente se encontra amanhã e qualquer coisa escrevam, né? Tá bom? Então, acho que é isso por hoje. Beleza? Então, a gente se encontra amanhã. Abraços aí. Ah, eu tenho minha frasezinha aqui, ó. Minha frasezinha do Leite Lopes, né? Eu acho que é importante. Eu não vou ler, não. Vou deixar aí quem quiser ler. Eu vou botar os slides também lá. Então, é isso. Muito obrigado aí, Grécia. Muito obrigado aí, todo mundo. Rafael, que está aí também, caso eu não consiga responder alguma coisa. A gente se vê amanhã. Abraço. Eu vou esperar o pessoal sair aí, viu? Certinho, Fernando, e aqui já tá tudo certo. Valeu, então. Abraços. Tchau, tchau. Tá, eu vou ficar aqui, não? Qualquer coisa me Eu fala. também tô aqui, assim, se alguém quiser, né? Não, um oi aí. Tô por aqui. Por uns minutinhos só, que tem que, outras Você coisas. falou no minutinho. Só por uns minutinhos, né? Cadê o chat aqui? Peraí. Aí. Vou tirar aqui o. Ah, mira, o Luiz está falando. Luiz está É. mandando. Ele vai fechar a sala. Pode fechar. Pode fechar, Luiz. Muito obrigado, hein? Muito obrigado. Qualquer coisa Tchau, fala com o pessoal. Fernando. Tchau.
Pode fechar aí, Luiz. Não sei. Não entendi. Você quer deixar aberto ou não quer deixar aberto? Essas coisas engraçadas, né? Que aparecem. Pode fechar, Luiz. Já podia fechar. Estou ficando assim para ver o negócio. Para ver fechar, é. É, para ver fechar.